Fala, meu povo! Muito bom dia para essa galera. tava interagindo com esse povo sensacional aí nesse sábado de manhã aqui no chat. Galera maravilhosa, né? O povo tá lá. E aí, começou? Cadê o tio Lucas? O tio Lucas mandando preparar o café, ajustando o áudio aqui. Tava ajustando o material. Sabe é assim mesmo, pessoal. Sábado é preguiçoso até pro material, mas acabou. Tio Lucas na área, tio Lucas com vocês para essa super revisão de véspera. Muita gente pedindo, muita gente mandando mensagem e eu fazia questão de estar tá aqui nesse sábado de manhã com essa galera, porque eu sei, eu sei que essa galera tá voando alto aí, todo mundo querendo começar com tudo. E o objetivo nosso aqui é fornecer vocês o melhor conhecimento possível para essa prova. Quero começar dando meu muito bom dia para Suelen, Mayra, Kedman, Laís, Érica, Gine, Karina, Laura, Fernanda, é, Selma, Viviane, Larissa, Ivone, Renata, Lucilene, Alícia Fontes. Bora lá, pessoal, rumo à aprovação. Show! Esse é o clima. Excelente, Alícia. Juliana, bom dia, né? O bom dia do tio Lucas é animador. É isso aí, bora animar, pessoal. Vocês estão próximos à data da aprovação de vocês. Tem que ficar animado mesmo. Isso é sensacional. Bora com tudo, né? Ana Paula Varenga, bora, Selma. Ícaro, vai ficar gravado essa revisão? Vai ficar gravado? Vamos lá, mas com o tio Lucas você pergunta ao vivo, né? Isso é que é o melhor, né? Tainá Cuevo, opa, Franciele, Rita, bom dia, né, pessoal aí chegando, Regiane, Renata, Sibele, né, Daniele. pessoal, vamos lá, Carla também ali, pessoal, vem com o tio Lucas, bom, vamos lá, pessoal, ontem eu estava ali terminando essa aulinha, preparando é, uma aula sensacional para vocês, pensando assim, bom, de que forma eu posso preparar essa galera, né? Porque eu sei, vocês estão rebatendo aí as últimas provas e revisando as últimas provas da EBSER o tempo todo, o que é, de fato, algo que deve ser feito, né? Mas, é... além disso, eu dei uma outra refinada aí, uma... bati um ponto aí também em outras provas da Banca IBFC, né, dentro da nutrição e é, eu indico né que vocês também façam isso mas fazendo ali alguns filtros específicos e aí a Fernanda está ali qual dica para fechar a prova professor excelente né pessoal bom eu tenho dica sim né eu tenho uma dica bacana para vocês algumas dicas dentre elas manter a calma porque eu vejo que a maioria dos meus alunos eles é, acabam se enrolando porque vão tão afobados vão com tanto nervosismo na hora da prova pô chegou ali naquele momento lembrando pessoal é, nós já temos a fisiologia já explica isso a partir do momento que você começa a ficar muito nervoso muito ansioso você libera uma quantidade grande de de é, você libera uma quantidade grande de cortisol o cortisol ele inibe né, também a sinapses e você acaba por não pensar então Pô, ficou muito ansioso, muito nervoso, levanta, vai lá, joga uma aguinha na cara, vai ao banheiro, né dá aquela relaxada, respira fundo, é hora de mentalizar, é hora de chegar e fazer a prova. Outro ponto importante, pessoal, descansem bem à noite, tá? Vai fazer toda a diferença. Outro ponto muito importante, agora, revisou com o tio Lucas, professora Ana e professora Monique, é hora de fazer exercício, é hora de fazer simulado, porque é o que vai fazer... Com que vocês estejam prontos aí para essa prova amanhã, tá? E partindo disso aí, galera, vocês fizeram o melhor de vocês, é, vocês fizeram, deram o melhor de vocês e é isso que vai fazer toda a diferença, tá bom? Então, não se preocupem, o resultado ele vai acontecer, é um passo de cada vez e bora para cima, tá bom, pessoal? Bom, é, tentar não ficar nervoso é impossível, né? Não, vai por mim, Mirelle, vai dar certo. Tá bom? Pessoal, é, ordem da prova. Qual dica para a ordem da prova? Tá? Antes da gente começar, é uma excelente pergunta, isso faz muita diferença. E muita gente, às vezes, pensa o seguinte: professor, vou direto para as questões que valem mais? Isso depende da forma como o seu raciocínio funciona, tá? E estou falando isso com base em várias experiências de alunos. É, tem alunos que eles precisam primeiro dar uma aquecida no raciocínio. Se você é desse aluno que precisa dar uma aquecida no raciocínio, comece pelas questões que valem menos, faça ali cinco, seis questões até o raciocínio dar aquela aquecida e você pegar o ritmo da prova, tá? E a partir daí. Vai para as questões que valem mais para você fazer essas questões, é, realizar ali essas questões não de modo a, a, de modo já, né, já voando indo bem, de modo aquecido, mas ao mesmo tempo também sem estar cansado, tá? É, eu não indicaria vocês fazerem essas questões ao final já cansados visto que são questões que valem mais, tá bom? Essa é a minha indicação para vocês. Mas tem gente que funciona bem fazendo toda a prova primeiro e depois chegando no final com as questões que valem mais. Então, vai a critério de cada um. A minha indicação é seguir, primeiro, alguma questão ali até você pegar o ritmo da prova umas cinco questões de outra matéria. Depois, passar para as questões específicas que têm valor de pontuação maior. E aí, voltar nas demais questões e finalizar a prova. Ok? Show de bola, pessoal! Bom, é, simulado que tem questões para resolver, pessoal. Melhor ainda, vou ensinar vocês aqui como selecionar questões da forma como eu fiz aqui para vocês. Bora lá. Bom, é, excelente dica, professor. Mas às vezes manter a calma é quase impossível. Pois vamos, <laughs> pessoal, calma aí, vai dar certo. Bora com o tio Lucas aqui. Olha só, é, eu separei questões para vocês e vou ensinar agora como que vocês vão fazer questões mais ou menos dessa forma. O que, que eu fiz aqui? Ó, disciplina, assunto, banca, ano, escolaridade e dificuldade. O que, que eu montei aqui no Gran Questões para vocês, tá? Disciplina, nutrição. Os assuntos são os assuntos aí pertinentes à minha área, né? Lógico, mas vocês vão montar os assuntos pertinentes à prova, né? Que tá dentro do edital aí para vocês, né? Eu no caso montei aqui a parte de nutrição básica, né, digestão, absorção, vitaminas, né, nutrientes. A parte de avaliação nutricional, né, DRIS, né, exames laboratoriais e por aí vai. E a parte de microbiologia, beleza? Coloquei IBFC, anos. Eu coloquei aqui os quatro últimos anos. Escolaridade superior, e coloquei aqui nível de dificuldade difícil e muito difícil. É lógico, a prova de vocês não vai ser só difícil e muito difícil, tá? Vocês terão outras questões. E nesse sentido, né? é interessante que vocês façam aí questões: eu indicaria médio, difícil e muito difícil. Ok, pessoal? Então vamos lá. Bom, achamos aqui 12 questões dessas, tá? E aí eu indicaria né, que vocês já começassem assim como o tio Lucas vai começar agora. Essa aqui não é uma questão né, de difícil ou muito difícil. Essa é outro tipo de questão. E aí eu vou trazer para vocês aqui essa questão para estimular aquele raciocínio que eu falei, que é o quê? Começar numa questãozinha mais fácil, dar uma aquecida no cérebro e depois partir para as demais questões. Então, bora lá, pessoal. Questão aqui de completar as lacunas. E aí vamos lá, ó. A, ah, né? Aí ou arginina, carnitina, glutamina e isoleucina, é o aminoácido mais abundante no organismo, sendo considerado não essencial, pois pode ser sintetizado por praticamente todas as células do corpo humano. Diversos estudos sobre o papel da na síntese proteica, no volume celular e na síntese de glicogênio, Sugerem que esse aminoácido possa promover o crescimento muscular e minimizar a imunosupressão induzida pelos exercícios físicos intenso e prolongado. Assinale a alternativa que preencha corretamente as lacunas. E aí vamos lá. É, tem um errinho aqui essa questão, né? E já vi que tem gente que sabe disso, né? O pessoal já tá resolvendo aí. Resposta aqui é letra C, tá, pessoal? Letra C. É a resposta correta, tá? Dessa questão. É, aí alguns vão confundir em questão de é, essencial, condicionalmente essencial e não essencial, né? Mas aqui a resposta correta é a letra C, e tá fácil. Por que, que tá fácil? Você não precisava nem terminar. A partir do momento que já chega aqui e fala: é o aminoácido mais abundante do organismo e não se esqueçam disso, é o mais abundante do organismo. Nós temos o que? Glutamina. Tá bom, pessoal? Nesse sentido, ah, professor, né? Velho e boa glutamina, exatamente. Ah, professor, mas é condicionalmente essencial. E aí tá falando que ele é não essencial, tá? Pessoal, eu sei. A literatura ela acaba divergindo. É, tem ainda algumas literaturas clássicas, né? Aí, ó, tá a gente falando aí, ó. Tem algumas literaturas clássicas, né, que trazem ele como. Não essencial, mas ele é condicionalmente essencial. Isso é fato. Não sei por que também aqui, às vezes como todo mundo acertou e é fácil aqui, ninguém deva ter pedido recurso. Talvez seja por isso que essa questão ainda está como ativa. Tá bom? Então, vamos partir, bola para frente, né? Próxima questão na tela para vocês. Prof, já vi questões que não levam em considerações os condicionalmente essenciais. É... não, né? Já... É uma pergunta, não entendi. É, seria o caso de recurso? Não, é o caso de recurso. Aqui é o caso de recurso. Eu acho que aqui não foi, não foi é, acatado nenhum recurso, porque como é muito fácil, talvez ninguém tenha entrado. A minha, a minha expectativa é essa. Ou talvez o recurso foi mal elaborado, tá, pessoal? O que eu vejo de recurso mal elaborado aí é lógico, o avaliador ele não vai aceitar. Lembrem-se, pessoal. O avaliador ele ganha por questões, questões finalizadas. Ele ganha x reais por questões. Ele elabora essas questões, essas questões vão para a prova. Depois da prova, tem os recursos. Se o recurso anular a questão ou ele perder a questão aqui no recurso, o que, que vai acontecer? Ele perde o valor da questão. Então, ele vai defender essa questão com a vida dele. Põe isso na cabeça de vocês. Se não tiver defesa, não tem defesa. Ok? Por isso que precisa estar tá bem embasado. Ok, pessoal? Bom, vamos lá. É, prof. de raciocínio lógico não entendi. Mas vamos lá, pessoal. Bora lá? Próxima questão na tela. A avaliação da gordura visceral e do grau de obesidade, bem como o tipo de distribuição da gordura corporal, é relevante para avaliar o risco de doenças cardiovasculares e metabólicas. Em relação às medidas antropométricas que podem ser empregadas nessa avaliação, Analise as afirmativas abaixo. Número 1, um, a razão cintura-quadril é frequentemente usada para identificar o tipo de distribuição de gordura. Entretanto, seu uso vem diminuindo em razão de limitações importantes, que apresenta, tais como influência exercida pela estrutura pélvica. E a incapacidade de diferenciar a gordura visceral e subcutânea. Número 2. O diâmetro abdominal sagital tem como princípio o fato de a gordura visceral manter a altura do abdômen na direção sagital, enquanto a gordura subcutânea abdominal reduz a altura do abdômen pela ação da gravidade. O que favorece uma melhor estimativa do tecido visceral? Diâmetro superior a 20 é considerado um valor de risco para o desenvolvimento de alterações metabólicas. Assinale a alternativa correta. E aí vamos lá, essa já é das difíceis, né? Letra A: apenas a afirmativa 1 está correta. Letra B, apenas a afirmativa 2 está correta. Letra C, as afirmativas 1 um e 2 estão corretas. E letra D, 1 um e 2 estão incorretas. Eu já olhei para a tela ali, já vi que tem gente que sabe, não vou fazer mistério, e sim, as duas afirmativas estão corretas, pessoal. E aí, parabéns para essa galera. Renata, é, Natali, né, é, Renata, Mirelli, Carla, Verônica, Gislane, Ana Carolina, Vitória, Gabriela, né, Giane, Gleice, Flávia, galera, tudo aí acertando. Pessoal, vamos lá. Primeiro ponto. É, sim, nós utilizávamos muito relação cintura-quadril. Agora vem diminuindo demais relação cintura-quadril, justamente. Por quê? Porque vimos que existem influências que, por sua vez, acabam gerando falsos positivos e falsos negativos. Né? E aí, um, um dos, alguns dos motivos, né? Influência exercida pela estrutura pélvica, né? Que, por sua vez, a estrutura pélvica, quando ela é muito larga ou ela é muito abrangente, ela acaba gerando aí né? uma interferência direta. Né? Incapacidade de diferenciar também gordura visceral da gordura subcutânea é outra situação. É, em relação ao diâmetro abdominal sagital, é, também é uma medida. Muitas vezes essa medida nós não aprendemos na faculdade, o que é um erro, tá? No curso ISAC, né, da Sociedade Internacional de Cine e Antropometria, é, existe a padronização também dessa medida. Tá? Eu, por exemplo, só fui aprender quando eu fiz o curso Isaac, né, o que eu achei assim, algo. Meu Deus, tem um negócio que faz a ferição da gordura visceral e a gente não trabalha na graduação, mas isso também tem uma explicação. Né, porque utiliza-se o parquímetro de grande diâmetro para fazer, né, e a partir do paquímetro de grande diâmetro, você tem a, a dificuldade de adquirir o equipamento, que é um equipamento que acaba sendo mais caro e dentro do contexto. É, dentro do contexto da graduação, poucas pessoas vão adquirir e muitas vezes as faculdades não têm estrutura. Tá? Então, aqui sim está correto, tá? as duas afirmativas corretas, para quem não sabia. Pega a questão, pega essas afirmativas, coloca no caderninho de erros e bora para a próxima questão, pessoal. Bora lá. Próxima questão diz o seguinte: também de avaliação nutricional, hein? Vários métodos podem ser utilizados para avaliar o consumo alimentar de indivíduos, sendo o questionário de frequência alimentar um deles. Assinale a alternativa correta sobre as características desse método. Letra A pode ser usado para estimar o valor energético total da dieta e a ingestão dos de, micro, de macronutrientes. Letra B pode ser usado para estudar a associação de alimentos ou nutrientes específicos com alguma doença. Letra C fornece uma completa e detalhada descrição qualitativa e quantitativa da ingestão alimentar diária. Letra D identifica tipos de alimentos, preparações consumidos, bem como os horários das refeições. E letra E requer um nutricionista altamente treinado para sua aplicação, mas independe da memória do indivíduo avaliado. Letra A, letra B, letra C, letra D ou letra E na tela. Eu nem terminei, pessoal, né? e já vi que tem um monte de gente lá em cima, né? Marina Guedes foi a última que eu vi aqui, ó. Fernanda, Mirelle, Gleice, Camila, Érica, Gabriela, Kedman, é, é, Letícia, Stephanie, Suzana, Renata, Ivone, Ana Kézia, Renata, Costa Rangel. É, Suelen Tenório, Washington, bem-vindo Washington, Paulo Araújo, é porque, pessoal, eu fico tão emocionado quando tem homens também, porque muitas vezes é só as meninas, não, não, que eu não adoro vocês também, meninas, mas também me sinto sozinho, me sinto um beijinho, é o fruto, tá? Vamos lá, tem o Washington, tem o Paulo ali com o tio Lucas também, Gislaine, Endile... Giane, Beatriz, Marília, Alessandra, Jéssica, né, galera com tudo, palavra-chave para nutrientes específicos relacionados com a doença, show de bola, Renata, Rangel, né, pessoal, correlacionar nutrientes específicos com doença é questionário de frequência alimentar, né, a Renata mandou muito bem nessa associação aí. E aí vamos lá, né? Vem falando aqui usado para estimar valor energético? Não. Por quê? Porque ele é qualitativo, não é quantitativo, né? E aí, isso também já elimina a letra C, porque você não consegue fazer uma avaliação quantitativa só qualitativa. Letra D identifica tipos de alimentos e preparações consumidos bem como os horários. Também não. Tipos de alimentos e preparações? Talvez, tá? Mas horários das refeições? Não. E requer um nutricionista altamente treinado? Beleza. Mas independe do viés de memória? Não. Depende do viés de memória para que você se lembre aí, né? Que a pessoa se lembre do que ela consome habitualmente. Ok, pessoal? Tem o Tiago, boa Tiago. É, o pessoal fica escondido aí, tem que se mostrar também, só as meninas que se mostram, por isso que as mulheres estão dominando o mundo, os homens se escondem. E as mulheres são mais competentes também, né? Tem que mandar essa aí. Bora pra cima, pessoal. Show de bola, bem-vindo também, Tiago. Music stand, né? Tá aí. Bora pra cima, pessoal. Próxima questão na tela pra vocês. Questão diz o seguinte. A digestão de proteínas, agora eu quero ver essa aqui, hein? Adorei essa questão. Digestão de proteínas pode ser dividida em fases gástrica, pancreática e intestinal. Dependendo da origem das peptidases. A respeito da digestão proteica, assinale a alternativa incorreta. E aí vamos lá, né? É a incorreta. Bom. Primeiro, aí, nós temos o seguinte: a atividade da pepsina termina quando o conteúdo gástrico se mistura com o suco pancreático alcalino do intestino delgado, pois nesse pH, potencial hidrogeniônico, ela é inativado. Letra B: o pepsinogênio é secretado no estômago, onde ele é ativado para. Pepsina, através da secreção de colecistoquinina, da secretina e colecistoquinina. Letra C, o tripsinogênio é ativado pela enteropeptidase, uma enzima localizada na membrana apical dos de enterócitos da região do odenal. E letra D, a tripsina ativa outros precursores de peptidases oriundos da secreção pancreática, como quimiotripsinogênio e proelastase. Show de bola, pessoal, nem acabei de ler, nem acabei de ler e já tem gente que já tá matando a pau, né? O pessoal lá em cima já começou Marina, Renata, foi a última que eu vi ali, né? É, Beatriz, Gleice, Selma, Ana Carolina, Gislaine, Camila, Kedma, Paola, Viviane, Natali, Érica. A secretina é uma enzima pancreática. Boa. É, Jordana, Ivone, Vitória, Isis, Suelen e Washington. Todo mundo mandando na letra B. Sim, a secretina é uma das formas de você pegar. Aí, esse erro é através né, de, do conhecimento da secretina, que está falando aqui que é, no estômago ela vai ser né, utilizada para ativação, né e ela, no caso, é uma enzima pancreática, mas na verdade né, nós não temos ativação do pepsinogênio para a pepsina através né, dessas enzimas. Nós temos a ativação dela no contato com o suco gástrico, né, gerando então a sua ativação, né, o que torna aí essa alternativa incorreta. Um bisu que eu sempre dou, quando você tem esse tipo de questão, você pega todas as outras que são corretas e coloca lá no seu caderninho de erros. Colocando no seu caderninho de erros, você vai sempre ter ali os enunciados corretos, sempre né, estudando em cima do que é correto. Isso é muito bom e já tendo a noção do que a banca cobra. Ok, pessoal? Bora para a próxima questão. Fabiana Costa também, parabéns para essa galera. Bora para a próxima questão aí, né? Continuando, diversos ergogênicos nutricionais foram e estão sendo estudados com o objetivo de verificar se promovem aumento do desempenho de atletas e praticantes de atividade física. A esse respeito, analise as afirmativas a seguir. Afirmativa 1. A carnitina é um elemento fundamental para o transporte de ácidos graxos de cadeia longa, para serem oxidados na mitocôndria. Assim, tem sido usado por praticantes de atividade física com o intuito de redução da massa gorda e por atletas. Com o objetivo da melhora do desempenho, a glutamina é aminoácido intensamente consumido por células com alta taxa de multiplicação, como enterócitos, linfócitos e macrófagos, sendo utilizada com o objetivo de minimizar a imunossupressão induzida pelo exercício. Assinale a alternativa correta. Letra A, apenas a 1 está correta, letra B apenas a 2, letra C, 1 e 2 corretas, letra D, 1 e 2 incorretas. E aí tô vendo, Gislaine, Gabriela, é, Gislane, Gabriela Fernanda, né? Eric Selma, Érica, opa. Érica Selma, é, Érica, Selma, fugiu aqui pessoal, Carolina, Vitória, Beatriz de Oliveira, né, é, Mariana, Isis, Jordana, Kedma, Maria, Ivone, Paulo e Ana Carolina. Todo mundo mandando muito bem. Letra C na tela para vocês. E aí, vem cá, vamos lá. Muita gente assim, professor, é, mas carnitina funciona mesmo, pessoal? Essa é a questão né Essa questão eu tô trazendo ela aqui para discussão por dois motivos um porque ela caiu naquele filtro e o segundo porque um aluno me mandou ela recentemente e aí eu falei cara você não tem que trazer essa discussão se ela funciona ou não funciona né a literatura ela mostra essa função da carnitina e por esse motivo as pessoas usam o suplemento se o suplemento ele traz esses resultados não é o que nós devemos utilizar e contestar tá? É, Muitas das vezes é importante. Olha lá, ó, a Kedman, achei que o Inter estava errado, mas depois que ele é direitinho, entendi. Né? Leonardo Bezerra, mais um bem-vindo, Leonardo. Né? É, Sede concursado, excelente, muito bem. Pessoal, você não deve contestar se ah, o suplemento é ou não. Tá? Aqui, é, pega um pouquinho de nutrição esportiva, beleza, mas aqui nós estamos falando da função do nutriente, né? a função do que está sendo dito. Né? A carnitina, aqui como aminoácido, tem essa função, faz essa função, mas se funciona como suplemento, aí já é outra situação. Não levem isso em consideração. Analisem a letra da literatura e ponto final. Ok? Então, bora para a próxima questão aí na tela para vocês. Questão sobre boas práticas de fabricação, né? Não é aí as boas práticas da minha área, mas DTA sim. E aí diz o seguinte: as boas práticas são medidas adotadas pela unidade de alimentação e nutrição para prevenção de contaminação e, consequentemente, de uma doença transmitida por alimentos. As DTAs são causadas por diversos fatores que comprometem a segurança, a qualidade do produto final, que podem levar a vários sintomas nos indivíduos que consomem e até o óbito. De acordo com o exposto, analise as afirmativas abaixo. Afirmativa 1: Os contaminantes podem ser químicos, físicos ou microbiológicos. 2: A legislação vigente para boas práticas de fabricação são a CVS 5 de 2013, RDC 216 de 2004 e RDC 275 de 2002. Afirmativa 3. Para recebimento de mercadoria através da legislação vigente CVS 5 de 2013, os alimentos congelados devem seguir temperatura de menos 12, ou quando não estiver presente, seguir as recomendações do fabricante. E a afirmativa 4 para auxiliar a esclarecer uma DTA deve ser acondicionadas amostras dos pratos principais em local apropriado, quem devem ser guardados sobre refrigeração e armazenados por 62 horas. Estão corretas letra A 1 um e 2 apenas, letra B 1, 2, 3 e 4, letra C 1, um, 2 e 3 apenas e letra D 3 e 4. Já olhei para a tela, né, pessoal? Suas explicações são ótimas. Obrigado, Fernanda. Já olhei para a tela, já vi que o pessoal tá... Todo mundo sabe, né? E aí a Daisy já traz até a resposta. Vocês são foda, pessoal. Vocês são foda. Vocês não sabem só o gabarito, né? Vocês sabem o gabarito e a explicação. Vocês são sensacionais. Estão prontos para a prova. Ana Caroline, Laiana, Deise, Gabriela, Isis, Fernanda, Ana Kézia, Suelen, Marina. Né, Gleice, Fabiana, Jordana, né, não são amostras apenas dos pratos principais, né, também é uma coisa a se levar em consideração, ou, ou Valeriana Lima, Valéria Lima, mas também a situação é mais em relação ao tempo, tá? 72 horas. E vamos lá, Endley, Renata, Natália, o pessoal tá com tudo, pessoal. Preparações de 72 horas. Todas as preparações, e por 72 horas, deve, sólidos devem ser congelados. Vocês são muito foda, É isso aí, galera. Vocês sabem demais. Então vamos embora para a próxima questão aí, ainda sobre microbiologia. A questão diz o seguinte: as bactérias vivem e se multiplicam em muitos alimentos. E a própria temperatura da cozinha de uma unidade. De alimentação e nutrição, bem como da umidade, proporcionam condições ideais para isso. A respeito, a esse respeito, analise as afirmativas abaixo e dê valores verdadeiros ou falsos. Aqui eu já vou resolvendo a questão, até para a gente dar celeridade, porque senão eu não consigo terminar, hein? Então vamos embora. Primeiro, aqui, a maior parte das bactérias não necessita de ar para sobreviver. Mas algumas só se multiplicam na presença de oxigênio, como é o caso de Clostridium botulino. Pessoal, aqui é exatamente o contrário, tá? Falsa essa afirmativa. Segunda, acima de 45 graus, poucas bactérias conseguem se multiplicar. Desse modo, a temperatura de coquição é, do alimento é um aspecto importante a ser observado. Verdadeiro. Em seus estágios finais, a contaminação microbiológica dos alimentos de origem animal leva à putrefação dos alimentos de origem. É, de origem animal leva à putrefação e de origem vegetal leva à fermentação. Aqui também é verdadeiro, né? Já olhei para tela, já vi que essa galera sabe demais. Verônica Laiana, Marina, Gabriela, Fernanda, né? Cislane, Isis, Érica, Alê, Vitória, Viviane, Ana Carolina, Suelen, Fabiana, todo mundo sabendo, né? Falso, verdadeiro, verdadeiro o gabarito. Então vamos embora para a próxima questão aí. Agora é o tipo de questão também que eu adoro, na tela para vocês. Os envenenamentos alimentares de origem biológica Podem ser classificados em intoxicações e infecções. A esse respeito das definições desse tema é, desses termos e seus respectivos exemplos, assinale a alternativa correta. Letra A. Intoxicações resultam da ingestão de células microbianas intactas presentes no alimento que prosseguiram. O processo de desenvolvimento do trato intestinal, sendo o botulismo um exemplo de intoxicação alimentar. Letra B: Intoxicações resultam na ingestão de uma exotoxina secretada pelas células microbianas durante o processo de multiplicação em um alimento, sendo a intoxicação por E. coli um exemplo de intoxicação alimentar. Letra C. Infecções resultam da ingestão de células microbianas intactas presentes no alimento, que prosseguiram o processo de desenvolvimento no trato intestinal, sendo a salmonelose um exemplo de infecção alimentar, e letra D Infecções resultam da ingestão de uma exotoxina secretada pelas células microbianas durante o processo de multiplicação em um alimento, sendo a xiguelose um exemplo de infecção alimentar. Pessoal, aqui eu já vi que vocês sabem, né? Todo mundo está cansado de saber aqui, né? Que a, letra, a resposta correta, tô vendo ali, começando, né? O pessoal lá em cima, todo mundo com tudo, né? Letra C. Infecções resultam na ingestão de células microbianas intactas presentes no alimento, que prosseguiram o processo de desenvolvimento no trato intestinal, sendo a salmonelose um exemplo de infecção alimentar. E aí, pessoal? É importante que vocês entendam o seguinte, vamos lá, né, para vocês decorarem de vez. Infecções, tá? Você vai ingerir o alimento que contenha o organismo, ou seja, o alimento que tem o microorganismo, a bactéria, tá? E aí você tem E. coli patogênica, salmonela, yersina e Compilobacter jejuni, Shigella, as mais comuns. Intoxicações, ele vai intoxicar, então é toxina. Você vai ingerir o alimento com a toxina produzida por microorganismo. Né? E aí, você tem estafilococcus aureus, clostridio botulino e bacilos cereus. A toxinfecção, você tem a ingestão do alimento com o microorganismo que vai liberar a substância tóxica, ou seja, vai liberar a toxina depois de ingerido no seu organismo. Então, infecção, você consome o alimento com o microorganismo. Intoxicação é o alimento já com a toxina e toxinfecção é o alimento com microorganismo que vai liberar a toxina dentro de você, OK? E aí, os microorganismos mais comuns, nós temos, né, Vibrio é, cloreai e paremolíticos. tem o um clostridio perfringens e Bacillus cereus, cepa diarreica. OK, pessoal? Próxima questão na tela para vocês. A questão diz o seguinte, essa questão muito bacana, quero dar parabéns para quem elaborou, hein? Indivíduo adulto do gênero masculino vem para consulta nutricional com um relato de emagrecimento, sendo que há um mês atrás seu peso corporal era de 60 kg e atualmente é de 57 kg, evidenciando um percentual de perda de peso de 5%. O percentual de adequação do percentil 50% da circunferência muscular do braço e da prega cutânea tricipital são, respectivamente, 92% e 85%. Com base nessa informação, analise a alternativa correta sobre o estado nutricional do indivíduo. Letra A. Perda de peso. É considerada significativa, porém os valores de CMB e PCT indicam eutrofia. Letra B, a perda de peso é considerada significativa e os valores de CMB e PCT são indicativos de desnutrição leve. Letra C, a perda de peso é considerada grave e o valor de CMB indicativo de eutrofia. E PCT, desnutrição moderada. Letra D, a perda de peso é considerada significativa. E o valor de CMB é indicativo de atrofia. Já o valor de PCT, indicativo de desnutrição leve. E letra E, a perda de peso é considerada grave. E o valor de CMB indica desnutrição leve. E de PCT indica desnutrição moderada. Pessoal, que é significativo aqui? A perda de peso, todo mundo sabe. A questão está em relação à adequação aí para algumas pessoas. Né? Na verdade, eu acho que não, né? Porque o pessoal aí já acertou tudo. Estão né? vendo todo mundo aí marcando letra D e de fato é a letra D. E aí, vamos lá. O que, que a letra D diz? Diz que é, a CMB indica eutrofia e PCT indica desnutrição leve. Lembrando que os valores de eutrofia, pessoal, eles são de 90%. A 110% tá e desnutrição leve já vai de 80 até 90%. Tá? E isso se enquadra aí na maioria das adequações. A única que vai diferir aqui né, é... na verdade se enquadra em todas as adequações para é, eutrofia. Tá bom? A única diferença aqui é tomar cuidado, que em questões é, de circunferência muscular e área muscular, nós não temos enquadramento de sobrepeso e obesidade, tá? Só vai até eutrofia. Ok, pessoal? Bom, é, continuando. A deficiência de ferro no organismo infantil pode acarretar efeitos marcantes no sistema nervoso central, relacionados com a aquisição das funções. Neuropsicomotoras. Dessa forma, deve-se garantir o aporte adequado de ferro também a esse grupo populacional. Assinale a alternativa que apresenta a ingestão dietética recomendada, RDA, para crianças de 4 a 8 anos de idade. E vamos lá. Letra A, 5 miligramas por dia. Letra B, 10 miligramas por dia. Letra C, 15 miligramas. E letra D, 20 miligramas por dia. Pessoal, vocês estão muito além, né? Eu estava lendo aqui, vocês estão tão acelerados, tão afiados, né? A Ana Carolina já mandou lá em cima, né? E já. A, a, eu vi que a Fernanda mandou uma. Uma questão, né? E a Marina já respondeu a questão dela, e o pessoal já foi respondendo o restante. Cara, vocês estão sensacionais, vocês estão muito mais do que prontas, tá? E prontos, né? Porque tem os meus amigos homens aí também, conjunto. Pessoal, letra B, resposta correta: 10 miligramas, tá? E aí, vamos lá. Excelente questão aqui, tá? É, Lucas, voltando na questão 6, de 10 a 65 não seria a zona de perigo de multiplicação? né? Tem esse 45? Não, Mirelli, não é não. É, eu, a, a questão é de 10 a 45. E algumas literaturas elas falam de 20 a 40, tá? Então vocês guardem aí: 20 a 40 ou 10 a 45, tá bom? Essa de 10 a 65. É, talvez seja alguma coisa de RDC que você esteja guardando aí. Mas na microbiologia, o melhor crescimento dos micro-organismos tá, vai até 45 graus. Ok? Continuando. Bom, ferro né, é o nosso mineral. Temos aqui, ó, de 4 a 8 anos, né, 10 miligramas. E aí eu indicaria para vocês prestarem atenção aqui que talvez possa cair. Meninos de 9 a 13 anos, 8 miligramas. Meninas de 9 a 13 anos, 8 miligramas. Lembrando, nesse momento também não faz diferença em relação ao crescimento né, e a utilização desse mineral. Mas aqui, ó, de 14 a 18 anos, 11 miligramas para homens e 15 miligramas para mulheres. Ainda sobre o ferro, 11 miligramas é indicação do sexto, ao 12 mês. Por quê? Porque é o um momento aí de muito crescimento, é o um momento também que sai do aleitamento materno e vai para a alimentação complementar, você tem um aumento dessa demanda, dessa necessidade. Depois disso, nós temos uma diminuição do ferro da recomendação de 1 a 3 anos, ó, que vai aí de 7 miligramas e de 4 a 8 aumentando para 10 mg, importante para que vocês saibam. OK, pessoal? Bom, pra gente Terminar, nós temos o que? Nós temos essa questão aí bacaníssima para vocês, e a questão diz o seguinte: nos países em desenvolvimento é ainda comum a deficiência de vitamina A, tanto em crianças como em adultos. Em relação a algumas funções da vitamina A para a nutrição humana, assinale a alternativa. Correta. Letra A. A ingestão de vitamina A está relacionada com a bomba de sódio e potássio, formação de cones e bastonetes, regulação dérmica e espermatogênese. Letra B. A ingestão de vitamina A está relacionada com a produção humana normal, crescimento fetal, constituição das reservas hepáticas fetal e crescimento tecidual materno. Letra C. Dentre outras funções, a vitamina A atua como cofator de produção de colágeno, metabolismo férrico e controle de insulina pós-prandial. E letra D, a vitamina A está relacionada com a espermatogênese, formação de hormônios gonadais e, principalmente, controle da coagulação sanguínea. Pessoal, pessoal a galera tá com tudo: Suelen, Laiana, Gabriele, Paulo, Fernanda, Cislane, Viviane, Marina. Valéria, é, Ana Carolina, né, é, profilática do ferro, é, desde o nascimento, professor. Isso vai depender, Stephanie, da, do tipo de nascimento e algumas vias. Dá uma olhada na recomendação da Sociedade Brasileira de Pediatria, ok? Micaele, Fabiana, vitamina A, também no fortalecimento do sistema imune. Show, Ale, Ivone. Giane, Vitória, Amanda, Rita, Renata, Elisa, Natália, Heloísa, Fernando Nicolau. Essa galera sabe de tudo. Bom, e aí tem gente que vai pensar assim, professor, mas a reprodução humana normal, né? Bom, a reprodução humana normal é porque esse organismo está tá na homeostase e favorece a produção humana normal. E aí, ó, traga um quadrinho que tá lá na aulinha de vocês no Grande limitado Crescimento e manutenção de tecido epitelial. E aí, tá aqui, ó. Crescimento tecidual materno, né? É, aumenta a resistência a infecções. Desenvolvimento dos ossos. E aí, vamos lá, né? Normal, crescimento fetal. Crescimento dos ossos também, tá ligado? Né? Manutenção da visão. Papel antioxidante e pode ser armazenado no fígado. E aí, tá aqui, ó. Reserva hepática fetal, né? Também ligado nesse processo. Com essa eu vou me despedindo. Galera, muito, muito, muito obrigado. Qualquer dúvida é só mandar lá no arroba nutricionista Lucas Guimarães, que eu faço de tudo para responder vocês o quanto antes. Lembrando, toda sexta e todo sábado tem caixinha de perguntas abertas lá no meu Instagram. Para vocês perguntar o que quiserem sobre concursos, residências, estou à disposição de vocês. É só mandar lá. Tem uma caixinha aberta agora, tá bom? Desejo para vocês uma prova sensacional. Muito sucesso. Muito sucesso de todo o coração, que Deus abençoe vocês. Não se esqueçam, enviem a prova. Eu preciso que vocês me enviem a prova e me enviem também o gabarito preliminar para fazer a correção dessa prova para vocês. Terça-feira eu vou fazer a correção da prova, vou apontar os possíveis recursos, mas eu preciso da prova e do gabarito, tá? Agora é hora só de dar aquela pausinha, e ao banheiro, pegar mais um café, pegar mais uma água. A professora Ana sala está chegando e, na sequência, tem professora Monique. Fiquem com Deus. Ótimo sábado a todos. Beijo. Que Deus abençoe vocês. Fui. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um evento aqui do GRAM. Lembrando que vocês já passaram aí com o Prof. Lucas, agora sou eu, professora Monique, e depois vem a professora Ana Salomon, tá bom? Então vocês aí tem, vão ter uma revisão. É, com os assuntos mais importantes e com certeza aí tem grande chance de cair na sua prova. Então, assista até o final essa revisão que a gente preparou com muito carinho para vocês, porque de fato é uma prova extremamente esperada. De quem que a gente está falando? EBSER, EBSER Nutricionistas. Então, nutris aí de plantão, que estão aqui no chat. Quero dar um bom dia especial para a galera aí que já está comentando, já reparei aí nos comentários, né? Então, bom dia aí para todo mundo. E vamos firmes, fortes, vamos prestar atenção em tudo aqui. E, além disso, a professora ama que vocês participem do chat, respondendo as questões, tá bom? Muito bem, então, ó, vem comigo para o material. Então tá, vamos falar aqui dos conhecimentos específicos e aí eu vou tratar na, na nosso momento de hoje de nutrição e saúde pública e técnica dietética. Por quê? Porque são dois assuntos que de fato a sua banca, a IADES, não gosta não, oh, desculpa, a IBFC, prof, a IBFC, ela não gosta não, gente, ela ama, tá? Ela ama. E aí, técnica dietética nem se fale, é, geralmente são as teorias mesmo, e é, Nutrição em Saúde Pública, ela vem sempre cobrando questões de Nutrição em Saúde Pública e mais de um assunto relacionado. Então a gente tem aí uma gama de, de questões relativas a esses dois assuntos e a gente trouxe aqui para tratar um pouquinho de cada um deles e te ajudar no momento lá da prova, a lembrar e de fato conseguir responder é, tudinho, fechou? Muito bem, pessoal. Então ó, vem comigo que a gente tem muita coisa para conversar. Então vamos falar da primeira, ah, mas é muito simples, a gente vai iniciar falando sobre nutrição e saúde pública, tá? E guia alimentar. Ai, professora, será que vai cair guia? Ixi, a tendência é muito grande. A gente tem várias provas da IPFC de 2023, 2022 e todas elas têm pelo menos uma questão de guia alimentar. Então, sim, a gente acredita que vá cair. Vou te dar dicas importantes para você não errar nenhuma questão, tá? Então, vem falando segundo o guia e aí coloca a respeito do guia alimentar, assinale a alternativa considerada correta, tá? Então, ó, o que, que é correto? dizer em relação ao guia. Vamos lá. Os alimentos ultraprocessados possuem baixa quantidade energética, calor, calórica, podendo ser habitualmente acrescido na alimentação habitual. Alimento ultraprocessado é de baixa caloria? Não. Alta calorias são fontes aí o que? De gorduras e açúcares, tá? E além disso, não deve fazer parte aí da alimentação habitual. Qual que é a palavra de ordem em relação aos ultraprocessados? Devem ser? Exatamente. Escutei daqui, ó, evitados, tá bom? Então não é aí na, na nossa alimentação habitual, não. Está errado. Nós estamos buscando a correta. Volta para cá. É errado. Os alimentos processados são fabricados pela indústria com adição de sal, ou açúcar, ou outra substância de uso culinário. Os processados podem ser acrescentados no dia a dia da alimentação. E aí, até aqui, ó, certinho, é isso mesmo. Mas em relação aos ultraprocessados, qual que é a palavra aí é, em relação aos ultraprocessados? Em que que acontece? Eles têm que ter o consumo limitado, tá? Tem que ter um consumo limitado. Então, também não é do dia a dia. Qual que é a ordem mesmo a gente chama, né? O guia chama de regra de ouro em relação à alimentação. Os alimentos in natura ou minimamente processados devem ser a base da alimentação, tá? Então não é nem processado nem ultraprocessado, é in natura ou minimamente processados, tá bom? Então também não pode ser esse o gabarito. Cadê aí a galera respondendo, hein? Cadê a galera respondendo? Então também não. A alimentação diz respeito à ingestão de nutrientes, mas também aos alimentos que contêm e fornecem nutrientes, a como os alimentos são combinados entre si e preparados, a características do modo de comer e as dimensões culturais e sociais das práticas alimentares. Todos esses aspectos influenciam a saúde e o bem-estar. E aí, todo mundo acertou. Perfeito. É a letra C o gabarito, isso mesmo. Copiou e colou do nosso guia. Muito lindo, porque ele deixa exatamente claríssimo que a questão da a, da a ingestão de, de alimentos não é só ingestão de nutrientes, tem todo um, um apanhado aí de, de é, ações relacionadas a esse ato de comer, tá? Então ele copiou a frase do guia, é isso mesmo, perfeito. Todo mundo acertou, gabarito letra C. Vamos aqui que temos muita coisa para conversar, tá? Próxima, a gente vai falar um pouquinho do PENAI. Eita, o PENAI, gente, sua banca ela tá amando, viu? Falar do PENAI, Programa Nacional de a alimentação escolar, o programa pelo qual a prof. Monique Neves trabalha. Então, ficar de olho, não é difícil, é mesmo a atenção, tá? Geralmente, eles cobram o que trata a resolução 6, tá? A resolução 6 da, do FNDE, tá? E aí, em consequência disso, a gente precisa estar tá atento porque está na moda. Então, olha lá o que diz a questão. Lei abaixo fragmento sobre processo licitatório na compra de gêneros alimentícios da agricultura familiar pelo Programa Nacional de Alimentação Escolar PENAI, beleza? Aí vem para a gente completar uma frase: a entidade executora poderá nananã o processo licitatório se preferir mais ou nananã tem que ser compatíveis com o nananã e aí a gente vem com as assertivas. Olha lá: a entidade executora poderá dispens dispensar, dispensar, deferir, deferir. Qual que seria a palavrinha, hein? Poderá dispensar o processo licitatório, não é verdade? Dispensar. Então é verdade quando a gente trata aqui da agricultura familiar, o processo licitatório, ele pode ser dispensado. Isso consta inclusive lá na resolução. Então ficaria aqui, ó, já excluiríamos esse deferir, tá? Porque pode ser sim dispensado o processo licitatório quando se trata de gêneros alimentícios advindos da agricultura familiar. Então aqui ficamos no no A ou B. Aí depois vem, se preferir, mais os, aí preços, preços, continuamos aqui entre o A e o B e depois tem que ser compatíveis com quem, gente? Tem que ser compatível exatamente com o mercado. O que significa isso? Que não pode estar muito fora aí da média do que é o preço mesmo comercializado desse alimento do mercado. tá? Então tem que estar compatível com o preço do mercado. Informação extremamente importante essa. Então a resolução, é, a resolução 6, ela diz que pode ser dispensada é, de processo licitatório os alimentos lá que são adquiridos pela agricultura familiar. Tá bom, e aí, o preço ele tem que estar tá compatível com o preço mesmo do mercado, tá? Que tem aí da atividade do mercado. Fechou, todo mundo acertou bem tranquilo. Penai tá no, na moda assim ó, de forma é fortíssima para a sua banca, tá? Volta para cá, perfeito, muito bem. Todo mundo participando. Ó, a Ana Kézia tá aí. Eita, Ana Kézia, um beijo especial para você. A Gabi também, Gabi Couto. Um beijão, hein. Vamos lá para a terceira. A terceira vem falando aqui ainda do Programa Nacional de Alimentação Escolar, relacionados ao fornecimento de alimentação escolar para alimentos, é, para atendimento das necessidades alimentares. Vamos lá no início. O, o mais recente avanço produzido na ótica de desenvolvimento e operacionalização das atividades inerentes ao PENAI. Relacionadas ao fornecimento da alimentação escolar para atendimento das necessidades alimentares especiais de escolares, foi a publicação da Lei Número 12.982 de 28 de maio de 2014. Com base nesta publicação, assinale as afirmativas abaixo, abaixo e dê valores V verdadeiro, F falso. Beleza. Então aqui ele está dizendo isso aconteceu, né? A lei 12.982, ele insere aí dentro da alimentação escolar o atendimento para as necessidades alimentares especiais. O que, que são essas necessidades alimentares especiais? Vou jogar aqui. O que, que são essas necessidades alimentares especiais? Aqueles é, alunos que têm aí comprovadamente, através de laudo, médico, né? Tem aí esse acompanhamento de uma doença que está relacionada à alimentação, ele vai ter direito a essa alimentação também escolar. Então, por Exemplo, o aluno que tem intolerância à lactose, doença celíaca, fenilcetonúria, tá? É os, os próprios que tem lá é, o aspecto do autismo, então eles têm algumas necessidades específicas. Eles são acompanhados lá por uma equipe médica e aí o médico faz o laudo e diz: Olha, ele é, só consegue comer alimentos de consistência mais pastosa, ele não consegue comer alimentos muito coloridos, então vai ter que a Adequar essa alimentação no âmbito escolar também, tá? Inclusive o FNDE publicou um, um documento que fala específico, que é um livrinho, né? Fala específico dessas necessidades alimentares especiais, tá bom? E aí ele coloca as principais que são encontradas mesmo a nível é, educacional para que tenha aí um embasamento nutricionista e a comunidade escolar como um todo, tá bom? E aí vamos marcar falso ou verdadeiro é, nas afirmativas. Aqui, vem comigo, então a primeira diz assim: determina o provimento de alimentação escolar adequada aos alunos que apresentem estado ou condição de saúde específica. E aí, é verdade isso? aí é claro, né? Acabamos de falar, o próprio enunciado fala isso. É verdade, certinho. Será elaborado um cardápio especial com base em recomendações médicas e nutricionais. Uai, como assim? Ah, tá. Tem, já tem o cardápio lá, que é o cardápio geral. Aí, se esse aluno tiver necessidade especial, vai ser um cardápio específico para ele? É isso? Com certeza. E se na mesma escola, na mesma sala, tiver um com diabetes, outro com hipertensão, outro com doença celíaca, tudo isso vai... Exatamente. Então, ele vai ter direito a esse cardápio especial, tá? Também certíssimo. Correto. Verdadeiro. E depois será realizada a avaliação e atendimento nutricionais igualmente às realizadas nos demais escolares sem estado ou condição específica. Ué, como assim? Se ele tem uma necessidade especial, ele vai ser Tratado igualmente os outros, não vai ser feito aí de forma específica. As necessidades dele tá, então vai sim avaliar a condição especial desse paciente, né? No caso aqui desse estudante, tá bom. Então essa aqui está errada, tem que ser de acordo com as necessidades específicas desse aluno, tá? Então ficou falsa. Essa tranquilo. Então, como é que ficou o gabarito? Foi letra B, o gabarito, né? Verdadeiro, verdadeiro, falso. Tranquilo aí, gente? Cardápio especial individualizado. Muito bem. Até com o nome do aluno, a série, para não ter erro. Aqui eu trouxe para vocês, tá? É que. A publicação da Lei 11.982, 11. que altera a lei mesmo que determina lá o Penai, que é a Lei 11.947, tá? Então, essa lei é a lei que trata é, de forma mais ampla o Penai, sendo que as resoluções, resolução 20, resolução 6, resolução 21, elas vêm aí explicando sobre o Penai, tá? É, e aí ele coloca perfeitamente, ó, para os alunos que necessitem de atenção nutricional individualizada, em virtude de estado ou de condição de saúde específica, será elaborado cardápio especial com base no que? Em recomendações médicas e nutricionais, avaliação nutricional e demandas nutricionais diferenciadas, conforme aí a necessidade desse paciente, desse a aluno, tranquilo, muito bem. Então, por isso que é sim necessário ter lá o laudo médico, o diagnóstico médico e se esse paciente ele tem um acompanhamento, tem que ter lá todas as orientações do que pode, o que não pode, para dar o suporte devido para a galera lá da educação. Tranquilo, muito bem. Então, tá aí, penai cai, hein? Volta para cá. Outra sobre o Penai para a gente pegar continuar nessa pegada aí bem tranquilo mesmo, mas quem não estudou sobre isso vai errar. Questões como essa aí ó são questões de de nossa é, que o, é, o IBFC ama. Leia abaixo a respeito do Programa Nacional de Alimentação Escolar e depois a gente tem que preencher aqui a lacuna conforme tá é, completar. Veja lá, esta política pública, então, política do PENAI, gerenciada pelo. E aí, é gerenciada por onde? Nossa professora, mas é muito fácil. Mas tem gente que não sabe, cuidado! Gerenciada pelo FNDE. Quem que é o FNDE? Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Então, ó, a gente já tira aqui a letra A e que mais, e a letra D, não é assim? Então ficamos entre a B e a C. Depois, autarquia do. E aí, o FND é, é de educação, só pode ser autarquia da onde? É óbvio, do MEC. Oxi, mas é fácil, né? Questão de prova. Do MEC, então a gente já matou, né? Atende de forma complementar todos os alunos matriculados na educação básica de escolas públicas, federais, filantrópicas, comunitárias e confessionais do país, segundo os princípios do. Do que? Do direito humano à alimentação adequada de -A, a E de quem? E da SAN, Segurança Alimentar e Nutricional, tá bom? Então, ó, e aqui a gente lembra que em relação ao, FN, é, a, ao Programa Nacional de Alimentação Escolar, do FNDE, ele é lá para sim a alimentação de forma complementar, tá? Desses alunos que estão matriculados nas redes. É, públicas aí, básicas de ensino, de forma que essa alimentação, ele vai ser lá, obrigatório enquanto ele estiver no ambiente escolar. Então, se o aluno, ele foi matriculado para uma refeição, ele vai ter direito a essa uma refeição. O resto da alimentação desse aluno, vai ser lá, dever do, dos pais e responsáveis e do Estado, e não agora, de forma aí, é, direta é, em relação ao MEC, tá? Em relação ao FNDE, em relação à escola, tá? Então, importantíssimo isso, para a Separar é, as diferenças. Então, tem escolas que, sem, que possuem aí três modalidades, cinco modalidades, e aí, ok, enquanto o aluno tiver ali no ambiente escolar matriculado nessa instituição que tem essa quantidade de refeições, é direito do aluno. Agora, se ele é matriculado em uma que tem uma refeição, o. Almoço dele já não é na escola, o jantar dele, né? Muitas vezes se ele estuda de manhã, né? Não é na escola. Então, isso tudo também vai ser lá, dever de quem? Dos pais e responsáveis por esse aluno, tá? Então é importante isso porque tem algumas questões que falam que a alimentação tem que ser aí. Na totalidade, é dever do Estado. E não, tá? E o programa, ele vem, sim, com esse suporte dentro da alimentação, mas é no momento é, em que o aluno esteja aí no ambiente escolar, tá? E matriculado devidamente aí, de acordo com a modalidade de ensino dele. Beleza? Muito bem. Então, todo mundo acertou de novo. Ah, vai ser mole essas questões para vocês. Vamos rodar um pouquinho aqui e falar sobre ean Ian também, gente, é muito queridinho, viu? Pensa num assunto queridinho aí pela IBFC. Então, vem o um Marco de Referência de Educação Alimentar e Nutricional para as Políticas Públicas, publicado em 2012. Unifica o conceito e direciona as ações de educação alimentar e nutricional para as áreas de saúde, educação e assistência. Referente ao objetivo deste marco, assinale a alternativa correta. Então, aqui é o marco conforme tem lá no, no, desculpa, é o objetivo conforme está lá no marco de referência de EAM, tá? Então, o que, que é o objetivo que tem lá, copiou e colou em relação ao marco de referência, tá? O documento publicado, qual que é? A, B, C, D ou D? E aí, responda para mim. A, B, C ou D, Qual é o gabarito? Exatamente. Muito bem. Ó, letra B é isso aqui, ó. Copiou e colou. Promover a reflexão e a orientação de iniciativas de educação alimentar e nutricional que contemple os diversos setores vinculados aos process, ao processo de produção, distribuição, abastecimento e consumo de alimentos, visando favorecer o direito humano à alimentação adequada, tá? Por que isso? muitas vezes a sua banca ela vai vir com frases bem bonitas que você vai dizer ah, mas isso aqui é ok, isso aqui tá bacana só que não é de fato o que ele está pedindo ele está pedindo o que o objetivo segundo o Marco de EAN então você vai ter que buscar quem o objetivo segundo o Marco de EAN tá e aí tem outra observação importante sobre o EAN que dentro do Marco ele insere os é, os princípios né para as ações de EAN Tá, segundo o Marco, tem os princípios, trouxe para vocês. Segundo as ações Jean, só que ele também diz que vai ser somado os princípios de ações Jean. De ao campo em que vai ser realizada a EAN. Então, por exemplo, lá no Penai, no Programa Nacional de Alimentação Escolar, ele tem os próprios princípios, tem as diretrizes. Então, vão ser somados os princípios do, do Penai e os princípios de EAN. Aí não é lá na educação, na saúde, é no SUS. Então, o que que vai fazer? Vai somar os princípios do SUS aos princípios que também contemplam lá. No marco, tá? Então vai ter que somar-se ao campo em que vai estar atuado o EAM. Tranquilo? Então, essa é uma outra observação aí importante. Ele fala lá dos princípios doutrinários e organizativos, então vai ter a soma. Mas o objetivo, de fato, é a letra B. Todo mundo acertou aí. Tá bom? Tranquilo. Muito bem. Ficou fácil, né? Tá mole isso aqui, professor. Ué, vai cair assim na prova? Ué, isso aqui é questão de prova. Vai. Próxima questão. Ainda falando sobre o Marco, aí ele coloca, né, assinale a alternativa agora, gente, ó, a incorreta, tá? Trouxe essa questão para justamente lembrar você, tá? Ele vem ali trazendo questões simples também para você é, responder. Muitas vezes as questões mais simples, elas vão estar misturadas e se você não estiver super atento, você pode errar, porque ele fala bastante também de incorreta. Aí ele põe um texto e aí é incorreta afirmar, e você pode ler como correta e erra a questão. Cuidado, tá? Então aqui, em relação ao EAN, ele quer que a gente marque o que é considerado incorreto. Responda aí para mim. A, B... C ou D, qual que é o gabarito? O oh, que, que não é correto afirma? Não, professor, isso aqui eu não conheço, nunca ouvi falar isso aqui, isso aqui é em desacordo. E aí? Qual que é? Perfeito, muito bem. Ó, oh, letra A é o gabarito. Abordagem do sistema nutricional na sua universalidade. Não, não é isso. não. É sistema alimentar. Tá? É sistema alimentar e não é na sua universalidade, não. É na sua o que? Integralidade. Integralidade. Tá, então isso aqui é um dos princípios de ação de EAN, mas está errado. Tá, os outros são todos princípios, ó. Sustentabilidade social, ambiental, econômica, valorização da cultura alimentar local, respeito à diversidade, promoção do autocuidado e da autonomia. Então, ó, gabarito letra A. E aí eu trouxe para vocês para lembrar dos nove princípios para a ação de EAN, tá bom? E aí essa figura vem desse documento publicado pelo CFN, tá? O Conselho Federal de Nutricionistas, que coloca essa figura que eu amo muito porque ela é, vem aí com esses é, desenhos, né? Então ajuda a memorizar, tá? Então lembrar, ó. Sistema alimentar e sua integralidade, valorização da cultura alimentar local. Valorização da culinária enquanto prática emancipatória, promoção do autocuidado, participação ativa e informada dos sujeitos, planejamento, avaliação, monitoramento, sustentabilidade. É só sustentabilidade ambiental? Não, é social, ambiental e econômica. Intersetorialidade, o que, que é isso? A relação entre os diversos setores, tá? Então, vai estar tá envolvido ali, não é só a saúde, é saúde, educação, é cultura, que mais? Sócio-educação, é, sócio-assistencial, tá? As governamentais e não governamentais. Então, tem aí, ó, essa relação, tá? Diversidade de cenários na prática. E aí, finaliza os nove princípios, tá? O pessoal tá pedindo o material. Sim, gente, vai ser incluído no link, tá? Fiquem tranquilos, descanse o coração. Presta atenção aqui, que depois vocês vão receber o material. Vamos lá, continuando. A alimentação e nutrição estão presentes na legislação do Estado brasileiro, com destaque a Lei 8080 de 1990, com base na publicação da Política Nacional de Alimentação e Nutrição, sobre o entendimento da Lei 8080, refere às estratégias de alimentação e nutrição. Assinale quem a alternativa correta. Então agora é a nossa queridinha Penai, tá? Lembrar, gente, que o Penai ela é uma política que foi criada na cidade onde? Exatamente, no Ministério da Saúde, no SUS, tá? E como é uma política? O que que a política faz? Ela vem explicar como que vai funcionar, de fato, aí o que que ela de é, o que que ela quer alcançar, né? Então, quando a gente fala em Penai, é lembrar que é uma política da saúde. Então, ela quer alcançar a saúde. E aí vem, é, desculpa, Penai, Penan, né? Penan ela vem alcançar, então, a alimentação e a nutrição, não é assim? Então, é saúde, alimentação e nutrição, tá? Vem alcançar esses três. Penan é uma super querida também em relação à IBFC, tá? E lembrar aí que ela trata é, de ser também extremamente intersetorial, então ela vai perpassar por, pelos setores para fortalecer as ações relacionadas à alimentação e nutrição e também à saúde, tá? Então ela tem os seus princípios, ela tem as suas diretrizes, justamente para auxiliar e ter o suporte necessário para conquistas da alimentação, da nutrição e da saúde. Beleza? Tranquilo? Então tá aí. E aí ele vem pra assertiva correta em relação a PENAM. PENAM. Todo mundo sabe que é a diferença aí da PENAM e da PENAI, né? Fala aí só pra ver se você tá atento, hein? Tá atento, né? Mas faz que isso não tem, né? E aí ele quer ó, que você coloque o... Certinho aí em relação à Penai. Qual que é? Letra A, B, C ou D? Com essa assertiva aqui, gente, nossa, ela resume bastante o que trata a Penai. Ó, oh, a galera já me colocou aqui que o material foi disponibilizado. Acalmem os corações, vocês ainda vão ter acesso aí a esse material, tá? Então presta atenção aqui para não perder, que o tempo voa. Meu Deus do céu, daqui a pouco já vem a professora Ana com tudo. Então, bora bora, vem para cá. E aí, respondam para mim, respondam para mim, sem perda de tempo. E aí? Não, não é possível? Cadê? Exatamente, acertaram. Letra D é o gabarito. Gente, focar nisso aqui, ó. Entende a alimentação como um fator condicionante e determinante da saúde. Palavras de ordem em relação ao Penan, Tá? é fator condicionante e fator determinante de saúde, tá? E que as ações de alimentação e nutrição devem ser desempenhadas de forma que transversal às ações de saúde. Então, é de forma Transversal às ações de saúde, tá? A gente está falando de uma política de saúde para alcançar alimentação, nutrição e saúde. Então, tem que estar tá relacionada às ações de saúde de forma transversal, tá? Então, ela vai perpassando por outros programas, políticas, ações, tá? Outros setores, mas é uma política e advinda da saúde. Então, é de forma transversal para ir relacionada às ações de saúde. Focar, que isso aqui seja responde muita questão, tá? De caráter, né? Em caráter complementar e com formulação, execução, avaliação dentro das atividades e responsabilidades de qual sistema? É lógico, é um sistema da saúde, tá? Então, ó, saúde, tá bom? Então, aqui é o perfeito, assinalado aí corretamente o que trata o PENAM, de acordo lá com a nossa lei orgânica, tá? Do SUS, tá? Lei Orgânica aí do SUS, tranquilo? Leia orgânica da saúde. Tranquilo aí? Então, letra D é o gabarito, isso aqui já resume bastante a nossa queridinha. Trouxe para lembrar, né, as diretrizes, é... temos nove diretrizes e essas diretrizes, elas Estão aí como o plano de ação para a organização da PENAN, tá? Então, é o plano de ação. O que eu vou fazer para que a PENAM aconteça? Então, eu vou fazer uma organização da atenção nutricional, eu vou ter que ter a promoção da alimentação adequada e saudável, vou ter que realizar a VAN, vou ter que fazer a gestão das ações de alimentação e nutrição, tem que ter a participação e o controle né, da sociedade social, tem que ter uma qualificação da força de trabalho, os funcionários, os profissionais envolvidos, eles têm que estar devidamente treinados. Treinados, tem que ter aí pesquisa, inovação e conhecimentos relativos à alimentação e nutrição, então tem que ter aí esse fomento de pesquisas científicas, tá? Esses estudos aí para que tenha inovação mesmo na área, tem que ter o controle e regulação dos alimentos através da Anvisa, então tem que ter toda essa fiscalização relacionada e tem que ter a cooperação e articulação para que aconteça de fato quem? A SAM no país. Tá bom? Então, essas são as diretrizes. A gente chama aí de plano de ação para que aconteça a política, tá? Lembrar que nós temos os princípios também. É... Da PENAM e os princípios da PENAM, eles são orientados também pelos princípios doutrinários e organizativos de quem? Do SUS. Por quê? Porque é uma política que nasceu no SUS. Então, quando se trata de PENAM, ela tem que respeitar uh, os princípios do SUS, né? Participação popular, universalidade, integralidade e equidade, é, descentralização e comando único, regionalização e hierarquização e tem que respeitar os seus próprios princípios, tá? Então, ela tem aí também cinco princípios princípios que nasceram aí com a PENAM, tá? São princípios específicos da PENAM, tá aí ó, a alimentação como elemento de humanização das práticas de saúde, o respeito à diversidade e à cultura alimentar, o fornecimento, desculpa, o fortalecimento da autonomia dos indivíduos, a determinação social e a natureza interdisciplinar e intersetorial da alimentação e nutrição e, é, ação com soberania, tá? Ação com soberania. Tranquilo? Veja que os princípios é a razão aí de ser é, da política, tá bom? Então fica aí só para ajudar no contexto, tá? O materialzinho. Muito bem, vamos para a próxima questão. O que, que ela diz? Os brasileiros nas últimas décadas vivenciaram grandes transformações sociais... Que resultaram em mudanças no seu padrão de saúde e consumo alimentar. Essas transformações trouxeram impacto na diminuição da pobreza e exclusão social e, consequentemente, da fome e desnutrição. A, respe... a esse respeito, assinale as afirmativas em V ou F e depois a gente tem que buscar a sequência correta. E aí, em relação à fome, à desnutrição, vamos marcando aqui rapidamente. Olha lá. Primeira. A diminuição da fome e da desnutrição veio seguida do aumento da obesidade em todas as camadas da população, apontando para um novo cenário de problemas relacionados à alimentação e nutrição. E aí, gente, essa transição nutricional aconteceu mesmo? Sim, ou com certeza. Com certeza aconteceu, é verdade, tá? Então, ó, redução da, da fome e da desnutrição e é, o aumento da obesidade, tá? Infelizmente, né? Que mais? A incorporação da alimentação como um direito social, citado pela Emenda Constitucional nº 64, aprovada em 2010, induziu o artigo 6 introduziu, desculpa, o artigo 6 da Constituição Federal a alimentação como direito. E aí é verdade isso? A alimentação é um direito lá de acordo com a Constituição Federal lá, no artigo 6 dos direitos sociais? Sim, ou com certeza. Com certeza é isso mesmo tá infelizmente ela não a alimentação não nasceu é, com a constituição tá dentro do direito social ela foi incluída através da emenda constitucional 64 só em 2010 tá então aí tá certinho copiou e colou é isso mesmo perfeito verdade. Políticas de incentivo ao aleitamento materno, onde deve ser a primeira prática alimentar dos indivíduos, é necessária para a garantia da saúde e desenvolvimento adequado das crianças. E aí, incentivo ao aleitamento materno, é verdade isso? Óbvio que é verdade. Inclusive, a gente tem. Políticas, né, de amamentação. Tem programas, tem ações governamentais para estimular a amamentação. Então isso aqui certíssimo mesmo é uma das, é, das dos grandes é, é, empenhos mesmo do Brasil é, em relação a esse estímulo, incentivo à amamentação, tá? Então perfeito mesmo. Aleitamento materno é uma grande preocupação do Brasil. Certíssimo, tá? O que mais? O Brasil deixou de adotar as recomendações internacionais sobre aleitamento, onde o recomendado é o aleitamento materno exclusivo até o quarto mês e continuado até o segundo ano de vida, tá? Então, essa aqui é a considerada falsa, tá? Então, o Brasil, ele sim, ele está em conformidade né, com a OMS e qual que é a recomendação que o Brasil tem atualmente sobre aleitamento materno? vai ser exclusivo até o sexto mês de vida e depois vai ser aí até dois anos ou mais mas já com a alimentação complementar tá lembrar que é dois anos ou mais isso vai depender aí da mãe e do bebê tá bom mas a recomendação exclusiva até o sexto mês após o sexto mês inicia com a alimentação complementar e aleitamento materno continua até dois anos ou mais tá então essa é a única falsa qual que ficou o gabarito? Exatamente, vocês estão aí, ó, afiados, letra A, tá? Agora a gente vai rodar um pouquinho e vamos finalizar falando sobre técnica dietética. Eita, mas é simples, viu? Simples, simples e tem muita chance de cair técnica na sua prova. Então vamos responder aqui rapidamente, ó. Assinale a alternativa que apresenta corretamente o método que tem como principal objetivo inativar enzimas que geralmente é aplicado em frutas e hortaliças. E aí, qual que é o método que. Tem o objetivo de inativar enzimas A, B, C, D ou E. Aqui, gente, ele colocou de maneira bem genérica, tá? É alguns autores falam da do branqueamento só relativo às hortaliças, mas também pode ser feito nas frutas, tá? Bem menos comum, mas pode ser feito, por exemplo, numa maçã, numa pera. É, não fica na mesma consistência, mas os autores de técnica falam que é permitido, sim, tá? Alguns falam de inativação e outros falam de destruição, mas tudo vai estar tá aí conversando da mesma maneira e a gente só pode estar tá tratando de quem, do método. De de branqueamento. Lembra que o branqueamento vai ser primeiro o alimento vai ser submetido a um calor, tá bom? Um calor em água quente, em ebulição e depois vai ser submetido ao frio e após isso ele vai para o congelamento, tá? Lembrar que esse tempo que vai estar no calor ele tem que ser um tempo controlado que depende do alimento, da quantidade de alimento, de como foi o corte, é porque senão vai cozinhar demais e essa não é a intenção, é dar mesmo choques térmicos, tá? Então, os autores falam aí de 3 a 4 minutos é a média para deixar em cada uma das águas, tá? Então, fala água fria, mas tem alguns autores que falam água gelada, e a gente sabe que na prática mesmo é a água mais gelada possível, né? E aí você vai submeter esse alimento lá ao congelamento quando você for fazer ah, o preparo dele na cocção vai tirar e já colocar para a cocção, tá? Muito bem, aí perfeito. Todo mundo acertou? Letra C é o gabarito mole, né? Lembrando aí do branqueamento. Vamos rodando aqui. Agora vamos falar um pouquinho de uma questão super nova que trata sobre os pigmentos. E aí, você lembra dos pigmentos que tem aí a ação de modificar a cor dos alimentos das hortaliças? Tá? Então ele vem ó: conhecer as propriedades de pigmento, facilita a escolha da técnica correta durante a cocção as afirmativas abaixo e dê os valores verdadeiro ou falso. E depois a gente tem que marcar a sequência. E aí, quem lembra das cores das, dos pigmentos das hortaliças, hein? Vamos lá, olha o primeiro: uh, o tanino de cor amarelo, é, de cor branco amarelado, quando submetidas à cocção prolongada, escurece. E aí? Tanino é de cor branco-amarelado. Esse é um que eu nunca esqueci. Não, não é, gente. O tanino é sem cor, tá? Ele é incolor. Então, esse aqui, ó, é incolor, sem cor, tá? Não tem cor, o tanino. Então, aí ficou feio aqui, ó. Incolor, tá? Então, essa aqui já tá falsa, tá? Falsa. Olha a próxima. A antocianina de cor vermelha, sob a ação alcalina intensifica o vermelho. E aí é verdade? Antocianina é vermelho? É verdade, é isso mesmo, tá? Certinho. Intensifica com ácido, tá? A, Acro... ah, que é mole demais clorofila. Qual é a cor da clorofila? É ah, mais fácil que isso não tem. É verde, tá? E na, oção, na ação alcali prolongada, torna mais verde ainda. É verdade, tá? Então na ação aí alcalina fica mais verde, certinho mesmo. A ah, Xantofila, que é de cor o quê? Amarela, lembra lá dos amarelos alaranjados, tá? nos nossos hortaliças amarela al alaranjada, escurece com a ação da cocção. É verdade isso, gente? É, a xantofila, por exemplo, muito comum lá na cenoura, né? A gente cozinha por muito tempo a cenoura, o que, que acontece com a cenoura? Ela vai escurecendo, pigmento xantofila, tá bom? Então também certíssimo, né? Certíssimo. Como é que ficou aí o gabarito? Falso, verdade, tudo verdadeiro, né? Então ficou letra D, o gabarito. Tranquilo? Muito bem. Então aqui eu trouxe pra você, tá? Depois você dá uma olhadinha que tá super na moda a questão dos pigmentos, questão nova aí da IBFC, tá? Depois dá uma olhadinha com cuidado. Próxima questão, ainda falando da técnica dietética, e ele vem, ó. Na execução de uma receita culinária, deve-se aplicar técnicas apropriadas para a pesagem e medição dos ingredientes. A respeito dessas técnicas, assinale a alternativa. Oh, gente! É a incorreta. Cuidado, viu? É entender aqui, toda vez que você for ler, entender o que, que você tá buscando. O gabarito, você tá buscando a errada, tá? Achei essa questão interessante porque não é algo muito cobrado pelos autores é, das bancas, tá? Mas o IBFC cobrou e ele copiou e colou. Isso aqui, ó, é frase, copiou e colou da nossa queridinha. Quem que é a minha queridinha aí de técnica dietética? Você que é meu aluno já sabe. Exatamente! Tu com dúvida, Felipe? tu Tucunduva, né? Então, tucunduva para os mais íntimos, nós, né? E aí, qual que que, que ela fala aí e o que, que está incorreto? Nós temos que buscar o que ela não fala, tá? Qual que é o gabarito? A, B, C ou D. Muito bem, isso mesmo. Tá? Então, ó, o que ela não fala, que está errado aí é a letra. Eita, responda aí. Tá chegando aqui para mim. Exatamente. Cuidar, viu, gente? Cuidar, ficar de olho e entender o que ela quer. E é exatamente a letra A. Por quê? Ó, alimentos secos, como farinha e açúcar devem ser cuidadosamente colocados no utensílio de medida, xícara ou colher padronizada. Até aqui tá perfeito. Mas fala, ó comprimidos com auxílio de uma colher, até que o utensílio esteja cheio por completo. Não deve ser comprimido, tá? É isso que tu com dúvida fala. Não, não deve ser comprimido. Então os alimentos secos, como farinha e açúcar, não devem ser comprimidos. Por isso que é a errada. O resto, gente, tá o copiou e colou, tá? A questão copiou e colou do que diz aí, Felipe, tá? Então ficar de olho, depois você dá uma olhadinha porque pode cair na sua prova, tá? A próxima questão vem sobre os métodos de cocção. Também, viu? Copiou e colou da afirmativa de Tucunduva. Olha lá. Os processos básicos de cocção realizam-se por meio de calor úmido, seco e misto. Beleza. O método de Tananã consiste em submeter pequenas quantidades de alimento em pouca gordura, bem quente, mantendo-a. Ah, mantendo a frigideira em constante movimento para que os alimentos não grudem no fundo. E aí, qual que é essa? Olha só o método, tá? É um método lá, pouca quantidade de gordura, é um método que movimenta, tem movimentação da frigideira para não grudar o alimento no fundo. Que que é esse método aí? É fácil, gente, é mole, tá? Então, é um método de calor seco, né? Tem pouquíssima quantidade de gordura, não tem aí adição de água e ela vai estar aí justamente é, tendo essa movimentação. Qual que é? A, B, C, D ou E? É. Qual é o gabarito? Ficou fácil, né? O que, que a gente faz aí geralmente é... quando tem esse movimento de frigideira? Exatamente. Todo mundo acertou, tá? Saltear, tá? Então a gente vai saltear justamente, ó, lembrar de saltear esse movimento aí de frigideira, tá? Em pouquíssima quantidade de gordura, saltear, tá? Muito bem, batata, né? A gente faz bastante isso. Todo mundo acertou. A próxima questão a gente marcar V ou F. Aí vem falando sobre quem? Amaciamento de carne. Então, ó, alguns procedimentos podem ser utilizados com a finalidade de amaciar a carne. A respeito desses processos, assinale as afirmativas em verdadeiro ou falso. Isso aqui também é mole e temos várias questões como essa, viu? Várias, várias. Isso que você não pode acertar. Não pode acertar. Oxe, Deus me livre. Você tem que acertar, tá? Você tem que acertar. Então, qual que é aí? Enzimas naturais como papaina, extraído do mamão, e a bromelina, extraído do abacaxi, podem ser utilizados visando o amaciamento por ação enzimástica. Eita, como assim? Usa mamão e, e o abacaxi para amaciar carne? Lógico que use isso, inclusive dentro da técnica dietética, todos os autores falam sobre eles, tá? E a gente faz isso também lá na prática. Lembrar que os autores todos falam que tem que avaliar a quantidade que vai ser inserida desse alimento lá é, na carne, porque senão vai ter um amaciamento muito exagerado, exacerbado, e pode, inclusive, essa carne ficar em consistência de fígado, tá? Então ela pode lá, ó, vir a derreter, tá? Então tem que analisar a quantidade. Isso aqui certíssimo, isso mesmo perfeito. Depois, deixar a carne de molho em vinha dálio, que é a mistura de temperos, vinagre ou vinho, constitui processo de amaciamento por ação química, em que o pH potencial hidrogeniônico. Ácido da vinha de alho hidroliza as proteínas. Eita, isso aqui também, viu, gente? Copiou e colou do que diz tu com duva. Então, sim, é verdade. O molho vinha de alho é uma ação química de amaciamento da carne, tá? Então, vai deixar a carne lá é, nesse tempero e vai ter, sim, a, a melhor hidrólise é, das proteínas, tá? Perfeito. Copiou e colou, certinho. Então, a reação aí que vai ter do vinagre, vinho e os temperos na carne, tá? O uso doméstico pode-se utilizar um batedor de bife para amaciar a carne por meio de ação mecânica. Já em cozinhas industriais, o amaciamento pode ser realizado com equipamento que contém lâminas, várias lâminas que seccionam as fibras da carne. E aí é verdade, então a ação mecânica bater lá, né, a carne? É... Sim, ou com certeza, com certeza, gente. Então bater o bife é uma forma de amaciar aí as fibras da carne, tá? E lá no processo industrial, como é em grande volume, utilizar aí equipamentos com lâminas para fazer esse amaciamento das fibras da carne. É exatamente isso. Então promove sim o amaciamento. Tanto pode acontecer no método é, lá de bater carne, né, no batedor de carne é, lá na, na nossa casa, quanto no processo mecânico verdadeiro, tudo verdadeiro. Trouxe essa questão também para você saber que BFC ele tem sim questões tudo verdadeiro ou tudo falso. Então você tem que ter muita certeza da resposta, tá? Para você não ficar mas será que vai ser tudo verdadeiro? Não é possível, é muito fácil quando é assim. Ai, será que vai ser tudo falso? E você tem várias questões como essa, tá? Então cuidar, confiar mesmo que você estudou, não foi à toa e que você sabe de fato isso aqui, né? Muito tranquilo, tá bom? Muito bem. Muito bem, arrasar aí. Tá aí gabarito, né? Tudo verdadeiro. E pra gente finalizar, né, a gente vem com essa questão, Tratando de cálculo, professora, vai cair cálculo, meu Deus do céu. Se cair cálculo, gente, vai cair cálculo bem tranquilo e a IBFC ela vem só para te confundir, tá? Então, cuidar com isso. Olha a questão, vamos rapidamente nela. Ela vem falando é, o cálculo de indicador de parte comestível, ó, indicador de parte comestível, que também é conhecido como quem? Exatamente, ó, fator de correção, tá? É dos alimentos, também conhecido como fator de correção, serve para avaliar a quantidade de gêneros adquiridos, a eficiência, treinamento da mão de obra, bem como a qualidade dos utensílios e equipamentos utilizados na UAM. Considere que um quilo de batata crua, um quilo de batata crua, ó, crua, seja descascado e resulte em 800 gramas. 800 gramas foi descascado, hein? Hum... Essa batata é então submetida à cocção em água fervente, re é, resultando em 900 gramas de batata cozida, que será utilizada em uma preparação. Então, aqui ó, 900, 900 gramas cozida. Beleza, olha o que, que ele quer. Assinale a alternativa que apresenta o indicador de parte comestível da batata nesse caso. Gente, ele quer só o fator de correção. E aí, ele vem falar de batata cozida para ti. Enganar tá então, ó indicador de parte comestível fator de correção. Qual que é a fórmula? Peso bruto dividido por quem dividido por peso líquido. E ele já me deu esses dados, tá? Peso bruto, quem que é o peso bruto? É o peso que eu comprei a batata, tá? É o peso lá que eu comprei. Quanto de batata eu comprei? Comprei um quilo de batata. E a gente tem que lembrar que todas as vezes que a gente for fazer esses cálculos, a gente tem que passar tudo para gramas, tá? Então é um quilo, a gente converte, né? Multiplica por mil e fica mil gramas. Certinho? Então aqui, ó, peso bruto foi o que eu comprei, ó, um quilo. E aí, após descascada, é o peso líquido, lembra? Descascou, já é o peso líquido, tá? Então, tirou as aparas, tirou as cascas, é o peso líquido. Então, o peso líquido ele também me deu, ó, o peso líquido, 800. 800 gramas. Então, eu vou fazer o, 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 o cálculo, né? Muito tranquilo. E vou encontrar aí. Oxe, coloquei B aqui, né? É C. E aí, vou encontrar o quê? Qual que é o valor? Todo mundo já até sabe, né? Muito mole. 1,25 é o indicador índice de parte comestível letra A é o gabarito tá vendo aí professora mas ele colocou aqui 900 gramas que ele não vai fazer nada é você entender o que, que o examinador quer de você tá cuida com isso letra A é o gabarito trouxe aqui para ajudar no troque na descida porque eu acredito que possa cair alguma coisa segundo as classificações tá então frutas do tipo A e tipo B lembrar aí da quantidade de índice glicêmico de cada um lembrar aí de algumas é alguns exemplos tá pode ser cair na sua prova essa classificação aqui das verduras né que em relação a folhas sementes flores bulbos raízes e tubérculos é... Frutos e caules também super na moda. Que ama, ama, ama e BFC cobrar. Trouxe também para você memorizar. Nossa, eu tenho pelo menos aí no banco umas 10 questões que trato aqui do que, que é bulbo, o que, que é caule. Então, só para você lembrar: se cair na sua prova, vai ficar muito mais tranquilo. E lógico, trouxe a fórmula aqui é, que pode cair alguma delas, né? principalmente aqui fator de correção, índice de cocção. Tá? Se cair na sua prova, também já facilita o troque na descida. E para gente finalizar, que o tempo aí acabou, a Ana daqui a pouco está chegando, venho lembrá-los também, lá no seu edital tem, lá no finalzinho, bem tímido, escrito só assim, ó, ética profissional, né, É, BFC não cobra muito, tá, é, ética profissional, mas se cobrar, você tem que acertar, você vai olhar a questão, assim como o guia, todas essas aqui você vai acertar, quando você olhar também ética profissional, você deve acertar, então se cair alguma questão nesse sentido, Trouxe para vocês, já falei, já reforcei. Quem é meu aluno já sabe aí 300 mil vezes, mas não canso de falar, porque você acerta se pegar essa dica aqui. Lembrar sempre da questão do dever, do direito e do que é vedado, tá? Então, lá no nosso Código de Ética e de Conduta Nutricionista, a gente tem as divisões lá, segundo os capítulos. E aí, cada um é, dos artigos tem um. Falando o que é dever do nutricionista, o outro o que é o direito, o que é vedado. Então, toda vez que você lê a afirmativa, você tem que lembrar que o que é direito do nutricionista, nós temos aí por direito legal, tem, né? Bacana, eu posso fazer isso. Isso é direito enquanto profissão, isso é um direito meu, tá? Então posso fazer, bacana. Agora, o que é dever é aquilo que é obrigatório, o nutricionista tem que fazer, pronto, acabou, tem que fazer, tá? E o que é vedado, lembrar que é proibido isso aqui, não pode de jeito nenhum. Porque o que, que a banca, ela tende a fazer? Ela vai misturando o que é direito, o que é dever, o que é vedado, é direito, e aí você tem que ter isso muito consciente, peraí. Isso aqui é o quê? Não, isso aqui é proibido, eu não posso fazer isso. Então, isso aqui é vedado, tá errado. Ele tá dizendo que é um direito. Não é direito, não, é vedado, tá? Então, levar isso pra sua prova, que você responde todas as questões. Gente, meu tempo passou muito rápido, e aí é, eu queria deixar essas dicas para vocês, tá? Então, ó, pega isso aqui, direito, dever e vedado, coloca aí na sua mente, e aí você vai conseguir separar bem as questões, tá bom? Tranquilo, gente? Meu Deus, eu queria passar o um máximo de informações. Possível para você, para você se sentir aí de fato preparado para a hora da prova, tá? No mais, gente, quero agradecer imensamente a galera que participou do chat, foi respondendo as questões, muito bacana. Sei que vocês estão super empolgados e quero desejar então ó, uma excelente prova, tá? Então, vão com cuidado muita atenção, leia as questões você sabe que tem peguinhas também você sabe que ela vem aí te confundindo em alguma coisa então marque a questão, entenda de fato, converse com a questão, o que, que ela quer de mim, o que que você quer de mim, você quer a certa, você quer a errada, você quer que eu marque o que, você tá pedindo sobre o que, o objetivo que você quer é um princípio, é uma diretriz então entenda a questão com muita calma, respire fundo e que se for aí da vontade de Deus se for no momento seu, aí vai acontecer mesmo, tá? E outra coisa que eu eu gosto de falar, vá como se fosse aí a grande prova da sua vida, tá? É o melhor momento que eu vou viver agora, eu estudei, eu me dediquei, então vou fazer essa prova com tudo que eu puder, tá? Se for, eu vou aí é, correr para o abraço, se não for, eu vou estar simplesmente fazendo a melhor prova que eu já fiz na minha história, então certamente o próximo momento será meu, tá? Confia, confia, porque com certeza a gente vai ter ótimas notícias vindas daqui desse grupo maravilhoso de nutricionistas, tá? Gente, ó, um... Beijo carinhoso, muito obrigado pelo carinho e até a próxima. Tchau, tchau. Bom dia galerinha linda tô vendo aqui que o chat está bombando que coisa boa É isso aí né E agora eu fiquei com a missão de encerrar aí o nosso a nossa revisão com a parte da nutrição clínica Então é, nós procuramos contemplar aí os últimos processos seletivos realizados principalmente nos anos de 2022 e 2023. E eu trouxe apenas aí umas duas questões de 2021 que eu achei bastante bacana, né? Da gente poder trazer a revisão de alguns temas mais específicos. Bom dia, bom dia, meus amores. Sempre muito bom estar com vocês, né? Gabriela, Brena, Carla, Fernanda, Nathalie, né? Ana Kézia, Coisa boa, gente. Bom. Então, só para a gente lembrar aí o que, que o edital nos fala a respeito do conteúdo em nutrição clínica, vamos aqui dar uma olhadinha no nosso material. Então, na parte aqui de dietoterapia, nós temos né, a abordagem ao paciente hospitalizado, as generalidades, incluindo aí a fisiopatologia e tratamento das diversas enfermidades, os exames laboratoriais, que eu acredito que o Lucas tenha abordado em parte com vocês e a parte aí de suporte enteral e parenteral muito obrigada a todos vocês aí pelo carinho né, no nosso chat é, eu amo estar com vocês também viu bom dia para todos e vamos que vamos aí na nossa revisão então vamos começar aqui com a primeira questão bom dia Washington é, nossa primeira questão aí né um processo seletivo da prefeitura de contagem de 2022 Traz aqui um paciente do sexo masculino, adulto, né? 52 anos, lavrador e sabidamente portador de cirrose hepática há 5 anos. Apresenta 62 quilos, 1,65m de altura, uma prega tricipital de 6 milímetros, né? Bem baixinha. E há 15 dias ele refere, então, que as pés e mãos edemaciaram. Apresentando ainda acite, icterícia, acolhia fecal, que é aquele né, é, esbranquiçamento das fezes, prurido no corpo, com dor em hipocôndrio direito, né, na localização do fígado, anorexia severa e encefalopatia hepática. Então, né, o, os problemas aí neuropsiquiátricos associados à própria cirrose hepática que traduzem aí a gravidade da nossa da doença, né, do paciente. Então ele já tem ascite, já tem aí a encefalopatia e aí a gente tem um comprometimento importante do estado nutricional. Bom, então ele é exetilista e aí vamos julgar os itens em verdadeiros ou falsos. Já vi que a galera já postou aqui, né, <laughs> o resultado, mas vamos lá. No que concerne ao tratamento nutricional de pacientes com encefalopatia hepática Indica-se uma dieta com alto teor de aminoácidos de cadeia aromática. Então, falso, porque aqui a gente quer aminoácidos de cadeia ramificada e não os aromáticos, correto? As necessidades proteicas recomendadas para pacientes com doença hepática sem encefalopatia são similares à população saudável, ou seja, né? Normoproteica, 0,8 a 1 grama. Isso também está falso. Porque a gente sabe que, como a doença hepática é uma doença hipercatabólica, a gente precisa, então, fornecer um aporte proteico maior, mesmo na vigência da encefalopatia nos graus mais severos, que são os 3, o 3 e o 4. Então, a gente usa aí de 1,2 a 1,5 gramas de proteína por quilo e, nos graus mais severos da encefalopatia hepática, 1,2 tá suplementando aí com os aminoácidos de cadeia ramificada. Beleza? Então seguindo aqui. A esteatose não alcoólica não está diretamente relacionada à resistência insulínica. Falso também, né? Tem total relação com a resistência insulínica. E a aferição de peso em pacientes com cirrose é considerada segura, devendo desconsiderar outros parâmetros avaliativos. Então falso também. Muito bem, aí, para quem marcou como opção correta, né? A letra C de gabarito. Todos os itens falsos, considerando aí, né? Que na realidade, na vigência de acite, de edemas de membros inferiores e superiores, como o paciente apresenta, a gente precisa trabalhar com peso seco, né? E não o peso atual aferido em balança. Perfeito, galerinha, fera aí. Bom dia, Mariana, saudades, né? Então, é, já estão aí feríssimos, preparadíssimos para o nosso processo seletivo. Então vamos para a próxima questão: é, da, da CESACRE, né? Então, mulher de 32 anos de idade, não gestante, não lactante, que essa parte eu deixo para o tio Lucas. Vem a consulta nutricional não faz uso de medicações e traz os seguintes resultados de exame sanguíneo realizados após adequado período de jejum. Então nós temos aqui uma glicemia de 89 mg por decilitro e uma glicada de 7,7%. Muito comum a gente observar essa situação né, na nossa prática clínica, o paciente ele se prepara no dia anterior ao exame, né? Ele sabe que vai fazer o exame de sangue e aí ele tenta manter uma alimentação adequada nesse dia anterior para que os exames deem normal. Mas a hemoglobina glicada vem aí denunciando, né, as extravagâncias feitas nos últimos meses. Então vamos analisar os itens aqui da questão. Primeiro, né? Glicemia normal. Tá? Porque a gente sabe que o valor de glicemia é de 70 a 99, agora a glicada extremamente elevada, né? Mesmo para quem já tem o diagnóstico de diabetes, uma glicada muito elevada. Então, no item A fala que o, o valor da glicemia em jejum, que reflete unicamente o valor glicêmico no momento da coleta, né? correto, está normal, certíssimo. Mas a hemoglobina glicada, que reflete a glicemia média nos dois a quatro meses anteriores à realização do exame, encontra-se acima da normalidade. De fato, né? É... A glicada não mente, né? Exceto se o paciente tem anemia. E aí ela pode estar falseada. Mas então, de fato, esse é o item correto da nossa questão. Mas vamos ver o que está errado aí, né, nos outros gabaritos. Glicemia é, de jejum e hemoglobina glicada dentro da normalidade, já vimos que não. Glicemia em jejum é, aumentada, também não, né? E a glicada normal, não. Valores de glicemia em jejum e glicada acima da normalidade, não, porque a gente viu que a glicemia em jejum está correta. Então, gabarito, letra A mesmo, tá? É. Ok, a gente vai colocar aí na descrição do vídeo, então esse nosso material para vocês poderem ir acompanhando, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui quais são os valores corretos de acordo com a SBD é, de 2023, tá certo? Perfeito, Tatiana, obrigada. Então olha só, né? Nos critérios de normalidade a gente tem valores de glicemia menores do que 100 e a paciente estava com 87, então ok. Glicemia ao acaso não é usada para diagnóstico. A glicemia após TOTG, duas horas após, menor do que 140 e a glicada menor do que 5,7. E aí, no pré-diabetes, a gente tem glicemia de 100 a 125, aproximadamente. Duas horas após, de 140 a 199 e uma glicada de 5,7 a 6,4. Tá? Então, acima de 6,5 ou igual a 6,5 de glicada já é critério diagnóstico para diabetes. E a paciente apresentou aí 7,7. E a glicemia de jejum maior ou igual a 126. Então, né, material já está é disponível aí é, as glicemias feitas aí aleatoriamente pela glicemia capilar ou mesmo, né, a, o T.O.T.G após duas horas acima de 200 também já indicam aí essa questão da presença do diabetes, ok? Por que na anemia ela não é parâmetro? Muito bom, porque na anemia a gente sabe que existe uma redução na hemoglobina, correto? É o primeiro parâmetro que a gente avalia para identificar a presença da anemia. E aí, se a, a, a hemoglobina está reduzida, é, o valor da glicada automaticamente reduz. E aí ele não traduz corretamente, é, muitas vezes. O valor real da glicemia nos últimos dois a quatro meses. E aí, nesses casos, a gente usa a frutosamina, tá? Para avaliar corretamente a presença do diabetes. Mas lembrando, frutosamina não faz parte dos critérios diagnósticos da SBD. Né? A gente usa a princípio a hemoglobina glicada. Mas se existe aí o quadro de anemia com redução da hemoglobina, provavelmente essa glicada vai estar falseada. Beleza? Ótimo! Coisa boa! Então vamos para a nossa próxima questão aí. Concurso do ano passado, da EBSER, o diagnóstico de DM. Então, a gente acabou de ver isso, né? Pode ser feito considerando o valor da glicemia após jejum de no mínimo 8 horas. Lembrando que o exame não pode ser feito uma única vez, a gente tem que confirmar né, esse exame. E aí, o valor de glicemia que representa, então, o diagnóstico de diabetes para é, jejum seria aí, de fato, a letra B, né? 126, maior ou igual a 126 miligramas por decilitro, é a nossa resposta correta. Show de bola, galera! Super antenados aí, super é, conhecedores do assunto. Passando para a próxima questão nós temos aqui né uma paciente do sexo feminino aqui já tratando do câncer ela faz tratamento radioterápico tem perda de peso severa nos últimos três meses e aí a gente já inclui aí o risco nutricional e ela relata né intensa hiporexia e mucosite a mucosite é um processo inflamatório nas mucosas orais né e isso dificulta aí a ingestão e a mastigação dos alimentos e aí aqui se pergunta a alternativa que apresenta o manejo adequado para a paciente em questão bom é, vale lembrar gente que a mucosite ela vem com diferentes graus de manifestações né nós temos o grau 1, que é considerada mucosite leve ela traz dor e aí, a dor impede a, a ingestão de um alimento de uma alimentação em consistência normal. Grau 2, a gente já tem feridas um pouco mais extensas, né? Com perda de integridade de mucosas orais, e aí, normalmente, a aceitação é de alimentos de fato mais pastosos. No grau 3, a gente já tem lesões bastante pronunciadas que vão demandar aí a consistência líquida pela via oral. E no grau 4, o nível de dor desses pacientes é tão intenso que nem a água eles conseguem tomar. E aí a gente passa de fato para a nutrição integral. Como a questão não especificou o grau da mucosite, a gente vai partir então para a análise da alternativa que seria mais próxima à correta. Então vamos lá dieta líquida suplementada com ômega 3. A gente sabe que o ômega 3 tem evidência aí na questão de ganho de peso, né, ou manutenção do peso e diminuição da resposta inflamatória no paciente oncológico, mas o ômega 3 não teria utilidade aqui para fins da mucosite, tá? Então a gente pode retirar esses itens que contemplam aí o ômega 3. O C tá errado porque dieta normal, né? Os pacientes com mucosite, como eu falei, mesmo leve, não conseguem ingerir alimentos em consistência normal. E aí, né? Uh, sobra para gente é, a opção da dieta pastosa com aporte aumentado de alimentos energéticos, proteicos, né? E aí esse é o item correto, ok? Letra D de dado aí. Seria o item mais correto porque na mucosite a gente tem que pensar no reparo da, das lesões de mucosa oral e aí a proteína é que é o nutriente-chave. Não mais, Érica. É... Hoje, cada vez menos se aparecem evidências para uso da glutamina, tá? Então a diretriz da Braspen para terapia nutricional em pacientes com câncer já contraindica o uso da glutamina. Ok? E as diretrizes mais recentes também estão cada vez excluindo mais a glutamina é, nos tratamentos de pacientes, inclusive pacientes queimados. Perfeito? O que a gente tem evidência aí para controlar, melhorar a questão de diarreia, o risco de diarreia é o uso de é, probióticos, né? Desde que o paciente esteja com o sistema imunológico mantido, íntegro, tá? mas não mais a glutamina. Perfeito. Então vamos em frente aqui, né, para a próxima questão. É, processo seletivo desse ano, né? Então só para a gente ver como é que a banca tem cobrado nos últimos processos seletivos. Algumas orientações de modificação na dieta podem amenizar os efeitos adversos relacionados ao tratamento oncológico. E a esse respeito é, analise as afirmativas abaixo. Em caso de mucosite, deve-se incentivar o consumo de alimentos ácidos, inclusive orientando a adição de gotas de limão à água. Gente, vamos fazer um paralelo com o nosso dia a dia. Quando a gente tem uma afta na boca, a gente consegue chupar limão, comer coisas com limão? Não, né? Porque os ácidos eles ajudam a piorar a dor. Né, e a piorar o desconforto. Então, extremamente errado a gente pensar em ácido como estratégia para tratamento de mucosite. Ok? Bom, em casos de constipação intestinal, deve-se orientar a restrição do consumo de alimentos com ação constipante. Até aí, ok, né? a gente vai dar preferência a uma dieta mais laxante. Mas olha os exemplos de alimentos constipantes que ele traz. Feijões, abóbora e quiabo. E aí, né, tá errado porque na verdade esses alimentos eles são laxativos e são muito bem-vindos no tratamento da constipação intestinal. E em caso de disfagia, deve se orientar a ingestão de pequenos goles de água ou suco durante as refeições para ajudar a engolir. E esse foi o gabarito considerado pela banca, tá? Apenas a afirmativa 3 está correta. Só que vale lembrar, gente, que mais uma vez, depende do grau e do tipo da disfagia. A gente tem duas principais classificações de disfagia, que são a disfagia é, orofaringe ou conhecida também como disfagia motora. Onde normalmente os pacientes começam a manifestar sintomas com os extremos de consistência, ou seja, líquidos e sólidos, tá? E a disfagia é, mecânica, que é a disfagia esofágica, ela é mais inferior. Então, na disfagia esofágica, de fato, os pacientes eles começam a sentir relatos de. É, em talo, né? Com alimentos em consistência mais normal, e aí a estratégia que esses pacientes utilizam de fato é usar água ou sucos para ajudar o alimento a descer, tá? Mas, né, lembrem que existe a disfagia ou e aí nesses casos não haveria indicação do uso dos líquidos, tá bom? É. Exato, a gente teria essa interferência né, da água na digestão, mas aqui é uma questão mecânica mesmo, né? De fazer a propulsão, empurrar o alimento é, para o estômago. De fato, né, a gente poderia pensar aí nas três erradas, foi o meu pensamento inicial. Mas é, não existe essa opção aqui, então a gente vai para menos errada, né? Bom... Vamos lá, é, alguém tinha perguntado aí no chat a questão do ômega 3 em câncer. Então, existem evidências de que o ômega 3, ele tem um papel aí na melhora do peso corporal, no sentido de evitar que o paciente continue perdendo peso, tá? Em alguns casos, até associado a ganho de massa corporal, mas é um ganho lipídico, tá? E aí, para o paciente oncológico, isso seria benéfico. E pela própria questão de diminuir o caráter inflamatório da doença, né? Então, a gente tem essa indicação aí favorável ao ômega 3, mas não para tratar de disfagia, ok? Se for a disfagia orofaríngea, ou seja,. A motora ou neurogênica, né, de origem neurológica, aí sim o risco para broncoaspiração é elevado e aí a gente tem que pensar em dietas pastosas ou homogêneas, tá? Mas, como aqui a lógica nos conduz, né, já que é a única opção, nos conduz para a disfagia esofágica ou mecânica, a gente poderia pensar, sim, né, é, no uso da água, tá? Inclusive na xerostomia, né, na baixa produção salivar, Ocasionada pelos tratamentos antineoplásicos, a recomendação também é optar por alimentos mais úmidos, inclusive utilizar a água durante as refeições. Com certeza, Caroline, seria uma questão aí que de caberia né, um recurso. Lorena, o uso de gelatina para disfagia e a disfagia ele é um pouco controverso. Por quê? Porque a gelatina, no momento que a gente coloca na boca, ela tende a dissolver em água, tá? Então, é... dentre as estratégias mais utilizadas, a gente poderia pensar nas fibras solúveis, por exemplo, da chia, da linhaça, só que aí removendo os grãos, né? Porque a consistência precisa ser homogênea, tá? Então, naqueles géis que ajudam de fato a espessar os alimentos, ou os é, espessantes artificiais. Ok? Então, vamos em frente aí para a nossa próxima questão. Espero ter respondido a todos, gente, porque o chat está andando tão rápido. <laughs> é, se vocês tiverem mais alguma dúvida não respondida, por favor, coloquem aí. Bom, também concurso né, de 2023. É uma paciente do sexo feminino, 30 anos, foi diagnosticada com câncer também, né? Internada para tratamento quimioterápico. Apresentou como efeitos colaterais do, da químio né, náuseas e redução de apetite, sem outros sintomas. Apesar do manejo nutricional para alívio de sintomas, a ingestão alimentar é, atingiu 50% das metas né, energético-proteicas nos últimos três dias. Ok? E a paciente apresentou durante a internação uma perda ponderal de 4,4 quilos, mas o MCE classifica como eutrófica. E aí, com relação à recomendação da terapia nutricional, assinale a afirmativa correta. Iniciar terapia nutricional interal exclusiva como primeira opção? Não, se ela tem capacidade de ingestão oral, a gente pode aí utilizar sim. Né, a via oral com certeza tá é, iniciar a terapia nutricional oral, visto que a via oral não está indicada. Esse foi de fato o gabarito da banca, ok. Manter a via oral e iniciar parenteral, nada a ver, né? Trato digestório funcionante, então não é, usar aí parenteral. Não iniciar terapia por causa da eutrofia pelo IMC, e aí aqui o IMC é totalmente furado, porque a gente tem uma perda de peso recente, provavelmente severa, uma redução aí de ingestão alimentar, né? Que já indicam pelo menos um risco nutricional, então não tem nada a ver com o IMC. E manter a via oral e iniciar terapia interal como primeira opção. É, a meu ver, isso, eu queria lembrar aqui, agora eu não lembro quem foi que comentou, mas comentaram aqui, né, que o Consenso da Sociedade Brasileira de Nutrição Oncológica, que fala sobre a nutrição no paciente oncológico, ele traz aí uma tabela de recomendações para manejo dessas complicações associadas ao tratamento antineoplásico, que a diretriz da Braspen também traz, né, no caso da diretriz da Braspen, a tabela 4, mas o próprio consenso, né? Ele favorece, ele orienta esse uso da água, mas lembrando, disfagia esofágica ou mecânica, joia. É, e isso, os novos consensos, né, oncológicos aí recomendam de fato o ômega 3 por essa questão é, de incorporação aí de massa muscul... ou oh, desculpa, de massa corporal e minimização aí das sensações de hiporexia, né? É, de fato. Aí realmente, Caroline, no caso de disfagia orofaríngea seria espessante. Exato. Terapia nutricional, Verônica, ela se refere a oral, enteral e parenteral, porque a gente precisa lembrar que o uso de suplemento oral pela Anvisa, pela RDC 503 de 2021 da Anvisa, é, estabelece que a via oral faz parte. Da, nutri, da terapia de nutrição integral, ok. Sim, Beatriz, ele tá com ela, tá com náuseas, né? É como citado aqui, mas mesmo assim, é, quando foi feito o manejo nutricional. É, ela conseguiu atingir uma ingestão de 50%. Ótima pergunta, Kedma, por que, que o item é tá errado? E aí eu confesso para vocês que. Quando eu li essa questão, né, primeira vez, o meu gabarito foi letra E e não letra B. Por quê? Porque se a ingestão é menor do que 60%, a gente já tem indicação de nutrição enteral propriamente. A suplementação oral, ela seria indicada em caso de ingestões alimentares ou não atingimento da meta em 70 a 75%, tá? Eu acho que caberia recurso aqui, mas como ela só está com essa ingestão de 50% há três dias e ela ainda tem uma certa reserva pelo IMC, a gente poderia, de fato, tentar a suplementação oral primeiro. Tá? É. E isso a gente pode né Layana solicitar os médicos que prescrevam aí medicamentos antieméticos é, medicamentos que melhorem a motilidade do trato gastrointestinal para minimizar essa, é, esse desconforto né gástrico as náuseas e promover uma melhor aceitação da dieta tá então trabalhar em equipe de fato é o, cha a, a, o ponto chave exato lembrando aí da participação né do óleo. Do fonoaudiólogo, Jaine, como um profissional essencial para avaliação de disfagia. Ok? Bom, é exato, Ale. É, é o tempo, né? Só três dias sem atingir as metas. Então, de repente, daria para esperar um pouquinho. Beleza? Bom, vamos lá então para a próxima questão. É, então. Esse foi um processo que eu trouxe de 2021, porque eu achei uma questão bastante interessante a respeito é, da resposta metabólica ao trauma, né? Que é uma pergunta que sempre recorre nos concursos. Então, na resposta ao trauma, aproximadamente 30% das calorias provém da massa de endógenas e apenas 50% dos esse consumo de proteínas, já trouxe aqui, né? Proteínas, massa de endógenas, né? O único nutriente que é avaliado aí, é, conjugado como feminino é proteína, né? Carboidratos e lipídios são os, tá? E aí, aqui é lipídio, beleza? É, e esse consumo. De proteínas como combustível é resultado direto do estímulo hormonal do cortisol, mas aqui eles não trouxeram o nome, né? Na verdade, eles trouxeram como hormônio do estresse, tá é, e resulta em gliconeogênese, né? Esse é o efeito aí do, do cortisol como aí um hormônio hiperglicemiante, sendo assim, a gente teria como gabarito justamente a questão. D, né? A letra D de dado. Beleza? Ótimo. Vamos lá para a próxima. A hiperfosfatemia é uma condição bastante frequente nos pacientes com doença renal crônica em hemodiálise e está associada a enfermidades graves como osteodistrofia renal e calcificação cardiovascular, né, por aumentar aí o paratormônio e aumento de mortalidade. Em relação às orientações nutricionais que fazem parte do tratamento da hiperfosfatemia apresentada por esses pacientes, assinale a alternativa correta. Descascar, picar e cozinhar os legumes em água fervente, desprezar a água de cozimento e só dar, então dar continuidade ao preparo dos alimentos que serão consumidos. Isso aqui, gente, diz respeito mais ao potássio. Ok, então a gente muitas vezes até faz essa questão do remolho, né? Do descarte da água de cocção e esse, essa renovação de água aí pode ser até três vezes, né? Para a gente eliminar aí o teor de potássio dos alimentos, tá? Mas não fósforo, potássio hipercalemia, ok? Fósforo hiperfosfatemia, bom. Letra B. Evitar o consumo de frutas secas e frutas cítricas em geral. De fato, normalmente as frutas secas, né? Desidratadas e as oleaginosas têm um teor de fósforo mais elevado, mas a fruta cítrica, que não tem nada a ver. Tá? Diminuir o consumo de doces, pães e macarrão, nada a ver também. Priorizar a ingestão de alimentos proteicos com baixa razão fósforo-proteína, de acordo com a necessidade individual. E essa é a alternativa correta, né? Apesar da gente precisar trabalhar com proteínas de mais qualidade na doença renal crônica, e aqui a gente está falando em hemodiálise, né, que permite até um pouco mais de proteína, a gente tem que diminuir as fontes de alimento que sejam fontes proteicas, mas também contenham altos teores de fósforo, ok? Então, analisar essa relação fósforo proteína é fundamental no manejo de pacientes com hiperfosfatemia. Bom, e aqui na última, seguir uma alimentação hipercalórica e hipoproteica, errado porque na hemodiálise a gente trabalha aí com uma dieta até levemente hiperproteica. E aí para a gente revisar, eu trouxe aqui o material da Braspen para a doença renal crônica, Lembrando, energia de 25 a 35 calorias por quilo, dependendo de estado nutricional prévio, realização de atividade física, idade, sexo, tá? estágio da DRC e presença ou não de comorbidades. Proteínas em tratamento conservador, né? estágios 3 a 5, sem diálise, 0,6 a 0,8 gramas por quilo. Mas, a, na presença de diálise hemo ou peritoneal, a recomendação é de 1.2 gramas de proteína por quilo. E lembrando que hoje a gente tem, né, já faz um tempo, mas está sendo cada vez mais retomada a questão do uso dos cetoácidos ou cetoanálogos ou aminoácidos essenciais, né, é, em que restringe-se mais a dieta, é, a proteína da dieta, né, complementando aí com essa quantidade é, de 0,3 a 0,4 gramas por quilo dos setoácidos, lembrando o cetoácido é uma cadeia carbônica sem o grupamento amino que vai então incorporar o nitrogênio em excesso, né, pela falta de metabolismo, é, formando aminoácidos, principalmente né, os aminoácidos essenciais e Uh, os aminoácidos essenciais já tem, né, logicamente o grupamento amino, tá? Mas é uma estratégia aí que está sendo retomada, então é, tem sempre a possibilidade, né, de, de ser cobrada em questões de concurso, beleza? Sim, recomendação de energia e proteína sempre cai, né? E aí a gente tem que estar tá sempre ligado nessas recomendações, beleza? Próxima questão então. É, o acompanhamento nutricional pode favorecer parâmetros clínicos e metabólicos no tratamento do diabetes mellitus. Em relação às recomendações nutricionais para indivíduos adultos com DM, analise as afirmativas a seguir verdadeiras ou falsas. Eu trouxe isso aqui, gente, junto com a parte de renal, porque aqui ele vai abordar um dos itens aborda a doença renal é, diabética. A ingestão recomendada de carboidratos é de 30 a 45% do valor energético total, não inferior a 80 gramas por dia, e incentivar alimentos fontes de fibra. Falso, tá? Normalmente a gente trabalha com quantidades normais de carboidratos, de 45 a no máximo 65%, e no mínimo de 130 gramas por dia, que é o que a Organização Mundial preconiza aí como sendo necessário para a manutenção aí da, da fornecimento energético para o cérebro para o encéfalo a ingestão recomendada de proteínas é de 20 a 25% do VET, mas para diabéticos com doença renal crônica em hemodiálise 08, falso também, tá? Como a gente acabou de ver em é, hemodiálise 1.2 Tá? E aí muitas vezes essa questão confunde exatamente, tá? Letra D. Muitas vezes essa questão confunde porque quando se fala do tratamento conservador, que seria de 0,6 a 0,8 gramas por quilo, o pessoal fala que pessoas, né, com diabetes descompensado se beneficiam mais do 0,8. Mas aqui né, a gente não está falando de tratamento conservador. A gente está falando de hemodiálise, e é isso aí, né? A lei Fernanda, hemodiálise é 1.2. Laiana também, é, normalmente a gente recomenda aí uma faixa de 10% a 15%, tá? Isso, porque a gente perde aminoácidos e peptídeos na própria diálise. E como o rim não está funcionando para fazer a reabsorção, é, isso é perdido de fato, beleza? Bom... Lembrando aqui né, da questão da recomendação de carboidratos de acordo com a nova diretriz da SBD, é, a dieta usual né, ela é composta aí por 45 a 65% de carboidratos e é a mais indicada né, para pessoas que convivem com diabetes. E aí aqueles é comparam a low carb, a very low carb e a cetogênica, né? Com valores inferiores a 130 gramas por dia. Porém, a própria diretriz ela traz no seu texto um grande estudo, que foi o risco, é, um estudo em comunidade sobre o risco de aterosclerose, que verificou a relação entre ingestão de carboidratos e mortalidade com 25 anos de segmento em quatro comunidades americanas. E aí foram incluídos é, mais de 15.400 adultos. O que, que eles verificaram? Que a ingestão de carboidrato, ela apresenta uma curva em U, ou seja, os maiores índices de mortalidade estão... Quando se consome menos carboidrato e quando se consome mais carboidrato. sendo que a faixa onde a gente tem menor mortalidade por ingestão de carboidrato é de 50% a 55% do VET. Então, eles concluem que dietas com restrições ou excesso de carboidratos têm que ser vistas com cautelas. Eles não falam que. É contraindicado é, o uso dessas dietas, tá? Exceto para pessoas que têm grande risco de fazer hipoglicemia, como quem usa insulina, tá? Mas para diabéticos tipo 2, que estão principalmente em tratamento aí com medicamentos convencionais, é, e aí a gente alerta, né? Que para o uso de inibidores das, da SGLT2. Que são as glifosinas, já existe um risco um pouco maior né, da hipoglicemia. Mas, tirando os outros antidiabéticos orais, a gente pode sim até pensar em uma estratégia com menos carboidrato, desde que isso já faça parte da rotina da pessoa. Por quê? Implementar uma dieta com baixo teor de carboidratos acaba, pode acabar, implicando ocorrência de náuseas, né, menor ingestão alimentar. Aumentando o risco de desnutrição e carências nutricionais importantes. Ok, Juliana? Não, hoje nós não temos mais, né? De acordo com a diretriz da Braspen, da Espen, é, essa diferença em recomendação de proteína na hemodiálise e na diálise peritoneal. As duas sociedades recomendam aí 1,2 mesmo. Beleza? Bom, então vamos para a próxima questão. É, é mais uma aí de 2021 porque eu achei interessante a questão aí de cobrar balanço hídrico. Balanço hídrico é uma estratégia muito utilizada aí para cálculo de necessidades hídricas no doente renal, né? Na pessoa com doença renal. Então ele é definido como a diferença entre a água que entra no organismo, ou seja, ingerida, né? É, e a água produzida pelo metabolismo menos o total de água perdido. Né, através dos mecanismos corporais e aí lembrando essas perdas corporais não acontecem somente pela diurese né, pela urina mas é, elas acontecem também pelo suor né pelas fezes as fezes quando a consistência é normal a gente tem perda de 100 a 200 ml tá? e pelo que a gente chama de perdas invisíveis que são aí a água incorporada na respiração, né, tanto para inspirar quanto para exalar o ar inspirado, e a água que é necessária para manter a hidratação cutânea, né, e manter a nossa barreira cutânea como principal imunidade inata do nosso organismo. Então, isso é chamado de perdas invisíveis, beleza? Então, vamos analisar aqui as questões. Já respondo, Mirelle. É. A perda de água por via urinária pode variar de 1 a 2 litros por dia, verdade, esse é o volume né, habitual aí de diurese. A perda de água por via respiratória pode variar de 250 a 350 ml dia, verdadeiro também. E a perda de água por vias invisíveis ou insensíveis e suor podem variar de 400 a 900 ml por dia, verdadeiro também sendo assim nossa alternativa correta letra C, né? Todos os itens verdadeiros. Então só respondendo aqui, né? As questões levantadas no chat. No transplante pós-transplante tardio, tá? É, quando a gente fala de transplante renal, a gente precisa pensar em três momentos: pré-operatório imediato, pós-operatório imediato e pós-tardio. No pós-tardio, para se prevenir a recorrência da doença renal né, é, principalmente em pessoas que não têm um controle metabólico muito adequado, a gente trabalha com uma dieta normoproteica, tá? De 0,8 a 1. Mas se já houver indício de queda na taxa de filtração glomerular, assim, por volta de 40 a 50 ml por minuto, a gente já tem que voltar ao esquema da restrição proteica de 0,6 a 0,8. Ok? Alimentos de baixo índice glicêmico, sim, Érica. A. A SBD, né, 2023, ela fala que a gente pode considerar como uma estratégia é, para trabalhar pontualmente algumas refeições, tá? Então baixo índice, baixa carga glicêmica e aí depende muito da questão da tolerância e aceitação dos dos pacientes, ok? Então é aí a, que é a estratégia das fibras, né, propriamente. Né? Vamos lá para a questão seguinte. Bom. A subnutrição apresenta um aspecto fundamental tanto na gênese como no processo de cicatrização das úlceras por pressão. Lembrando que o nome correto não é úlcera por pressão, é lesão por pressão, tá? E a respeito da terapia nutricional aplicada às lesões por pressão, é... uh, analise as afirmativas e julgue. Joia, Maíra, já te respondo o aporte calórico energético diário para indivíduos com lesão por pressão independente do grau deve ser superior a 45 caloria demais, tá? Então, falso. Quanto aos macronutrientes, preconiza-se uma dieta hiperproteica, normoglicídica, normolipídica, com indicação para ácidos graxos essenciais, correto, né? E os antioxidantes aí, eles citam o exemplo dos flavonoides, melhoram a circulação sanguínea, aceleram a resposta imune e agem destruindo os radicais livres, também verdadeiro. A suplementação com L-carnitina é preconizada pela ação anti-inflamatória, efeitos positivos sobre o balanço nitrogenado, falso, OK? Então a gente teria aí como opção, né, como alternativas, perfeito aí para quem colocou letra A. Ok. Só para a gente lembrar, deixa eu só responder aqui a questão da, da Maíra. A gente também pode indicar a restrição hídrica, tá? Principalmente quando é, o paciente está em domicílio, né, ambulatorial, e aí ele não passou por avaliação médica recente, a gente avalia aí a questão da diurese, só que aí o paciente precisa saber quantificar aproximadamente quanto de urina. Ele está produzindo e soma as perdas invisíveis, aí da ordem de 450 a uns 900 ml, ok? Então a gente pode indicar também essa restrição hídrica na doença renal crônica. E aí, para a gente se lembrar então da questão das lesões por pressão, eu trouxe a diretriz, a diretriz não, né? A campanha da Braspen é, do ano de 2020, diga não à lesão por pressão. E aí, né, como a questão já fala de lesão por pressão instalada, vamos ver os valores calóricos que são recomendados. Então, na desnutrição, até 35 calorias por quilo, tá? Aqui a gente vê que chega a 50, mas é IMC, tá? Não é caloria, então não confundam isso. As proteínas, sim, 1.2 a 1, oh, desculpa, 1.5 a 2, e aí fala, né, suplementos contendo nutrientes específicos para cicatrização. Aqui não fala nada sobre a questão dos antioxidantes, tá? Mas antioxidantes é, favorecem, sim, né, a diminuição do estresse oxidativo e, consequentemente, é, controlam um pouco mais essa lesão por pressão. A L-carnitina é usada mais para melhorar o metabolismo lipídico, né? Já que ela é essencial aí para transferência de triglicerídeos de cadeia longa para o interior da mitocôndria para que haja então a beta oxidação. Então, se a gente pensa em metabolismo energético, a L-carnitina sim né? seria é, indicada, tá? E aí, é, isso responde aí ao ícaro, a Alícia e a Bruna. Beleza? Mas aqui, para tratar a lesão por pressão, o foco é a proteína, tá certo? Vamos para a próxima questão, que o nosso tempo já está acabando. É, falando aí sobre enteral e parenteral. A dieta enteral pode ser classificada de acordo com a complexidade dos seus nutrientes. É, e a dieta enteral. Né, em que os macronutrientes, em especial a proteína, apresentam-se na sua forma totalmente hidrolisada, totalmente hidrolisada, a gente entende que é aminoácido livre, é, a gente teria então como característica uma fórmula elementar com uma osmolaridade elevada. Né? Lembrando as classificações aí. polimérica, todos os nutrientes intactos, Oligomérica, proteína parcialmente hidrolisada, elementar, proteína totalmente hidrolisada. E quanto maior o, o grau de hidrólise das proteínas, maior a osmolaridade, beleza? Isso mesmo. É... Vamos seguindo aqui para a próxima questão, também de nutrição interal, falando aí das complicações que podem ser mecânica, né, devido à sonda, é, relacionadas à dieta, ao método de preparo e administração e metabólicas. Então, em relação às possíveis complicações da interal, avalia as afirmativas. A aspiração da dieta pela traqueia é uma das mais sérias complicações da nutrição, principalmente quando acarreta a pneumonia aspirativa, sendo que o posicionamento da sonda pós-pilórico diminui a chance dessa complicação. Correto, tá? As complicações relacionadas à dieta incluem distensão abdominal, náusea, diarreia, vômito e cólico abdominal, e tais complicações podem ser contornadas ou mudando a fórmula, ou modificando a concentração da fórmula, ou alterando a técnica de administração né, para formas mais lentas, ou associando alguma medicação, principalmente os pós-cinéticos, ou desculpa, os pró-cinéticos, é, quando há indicação. Então, ambas as alternativas corretas, então nosso gabarito aí, letra C, é, vamos... Seguindo aqui, e aqui, né? Um indivíduo com trauma de mandíbula, sem possibilidade de ingestão oral, apresenta a indicação da interal, trato digestório funcionante, sem risco de aspiração, tá? E a expectativa é que em duas semanas ele volte à alimentação oral. E aí, qual seria a alternativa mais indicada para iniciar a terapia interal para esse paciente? Seria então, como as diretrizes falam. Na ausência aí do risco de broncoaspiração, posicionamento gástrico indicado para todos os pacientes. Devido ao baixo tempo de permanência, é sonda naso, ok? Então, a resposta correta aí seria, seria a letra C, sonda nasal com posicionamento intragástrico. Beleza? Show de bola. É uma questão de sarcopenia, já que eu não posso deixar de falar dos nossos idosinhos. Né? Então, a sarcopenia é uma doença muscular que, ainda que se expresse com maior frequência em idosos, tem início na vida adulta e a gravidade depende de fatores múltiplos ao indivíduo. Passiva de prevenção ou retardo, é uma insuficiência muscular sinalizada pela baixa força muscular e perda de massa muscular. Eles já me deram aqui dois componentes da sarcopenia. Beleza? Sendo assim, ela é diagnosticada através da avaliação de que? Força, perda de massa, então massa e função muscular, tá? Então sempre avaliar a sarcopenia por força, que é o primeiro componente, né? Já que nem sempre a massa se relaciona à força, massa muscular e capacidade funcional do indivíduo, né? Que tem a ver com a função muscular. Beleza? E isso a diferença entre gastrostomia, jejunostomia e jejuno, toda vez que a gente pensa, gente, em posição pós-pilórica, né, que seria do ordenal jejunal, é para aquele paciente que tem alto risco de broncoaspiração, com já evidências prévias aí, muitas vezes, de ocorrência de pneumonias aspirativas. Então, jejunal é isso. E estoma, né, ostomias, elas são indicadas a partir de quatro semanas. Então, elas são. Sondas de uso mais prolongado, beleza? Eu vou passar o gabarito das outras mais rapidinho, porque nosso tempo já está encerrando, mas vamos lá. É essa fala da, do tratamento nutricional na obesidade, e aí, aqui o objetivo racional da intervenção é reduzir a gordura corporal para um nível que seja acompanhada de melhora no estado de saúde ou redução do risco de complicação correta, né? E a gente atinge isso com, de acordo com os estudos, com 5 a 10% de perda do peso usual do paciente. Letra B, o objetivo central é o alcance de eutrofia. Errado, né? Na obesidade a gente não trabalha pensando em eutrofia. A gente trabalha aí em relação à qualidade de vida e controle de morbidades, que seria então a letra A. A, ah, somente a 1 um está correta. Doença celíaca sempre cai também. E aí, aqui se pergunta os alimentos que não contêm glúten. Então, pipoca, fubá e amaranto é a resposta. Analisando: semolina, ela tem glúten, a lente, trigo e centeio, o quibe aqui tem glúten e aqui a cevada também tem glúten. Então, letra A, beleza? Opa! Cliquei em lugar errado aqui. É, e essa é a última questão, gente. Eu queria só mostrar isso aqui, eu achei bastante interessante essa questão. É, no período pós-absortivo, aproximadamente duas horas após a refeição, ocorre uma redução gradativa da glicemia que induz o organismo a buscar mecanismos capazes de reverter esse quadro a fim de se evitar episódios de hipoglicemia e a glicogenólise é uma das estratégias, né, um dos primeiros mecanismos a ser estimulado. Assinale a alternativa que apresenta hormônios responsáveis pela glicogenólise. Então, como é que a gente analisa uma questão desse tipo? Gente, tem hormônio anabólico nas opções, a gente já exclui as opções. Hormônio anabólico, insulina. Tá? Então, já cortamos aí a letra A e a letra D. E aí só sobra glucagon e eritropoietina e adrenalina e glucagon. Eritropoietina, ela trabalha com estímulo para síntese de hemácias, beleza? Então, a alternativa correta, como vocês bem marcaram aí, é adrenalina e glucagon, ok? TSH, nada a ver. Quer dizer, indiretamente ele tem a ver, porque é o hormônio que vai estimular a tireoide a produzir os hormônios tireoidianos. E aí, o hormônio tireoidiano em si, T3, T4, favorece glicogenólise, tá? Mas a insulina estaria errada aí também nessa questão. Beleza, gente? Então, é, foi esse o material aí que eu preparei para a gente poder trabalhar alguns dos principais tópicos, né, na, na parte de nutrição clínica. É, queria agradecer muito a presença e participação superativa de vocês. Sempre um prazer, né, é, estar com vocês. Eu agradeço demais esse carinho que eu sempre recebo de vocês. É uma pena, né, que a gente está às vezes distante aí para poder se encontrar pessoalmente e dar aquele abraço. É... Então, Mirelle, a única, o único motivo de escolher posicionamento gástrico ou jejunal é risco de aspiração, tá? Então, o paciente que tem um alto risco de broncoaspiração, ele tem um refluxo gastroesofágico severo, ele já fez pneumonia aspirativa antes, a gente passa para jejum. Nos outros casos, é sempre gástrica, as próprias diretrizes recomendam isso. Sempre escolher a via gástrica, à exceção aí desses pacientes. Ok? Gratidão mesmo pela companhia de vocês. Um grande beijo, muito sucesso na prova e nos encontramos na próxima, tá bom? Beijo grande, tchau, tchau!